Alô, gente, aquele abraço, boa noite, amigos internauta, prazer renovado mais uma vez de estar com vocês aqui, como é costume, todas as segundas-feiras, às 19h, 21h, programa Bom de Bola TV, nosso muito obrigado a você que está do outro lado, permitimos a entrarmos em sua residência, seus lares, restaurantes, um abraço a vocês aqui. Hoje a gente está recebendo aqui essas duas figuras do esporte, o Neto Aguiar, esse homem que tem levado jogadores para jogar em outras equipes, revelado grandes jogadores aqui, e também meu parceiro de rádio, é vice-presidente da Liga ainda, né? Vice-presidente da Liga. Pronto, botou o nome bonito, botou o nome do rei do Baião, Luiz Gonzaga. Correto. E também na parte técnica, competência e eficiência do Bruno Ceará. Ele tá mais feliz do que segue em tiroteio. O Ceará pegou o Fortaleza ontem, tá afundando o Leão. E também do amigo Hernando Albuquerque, que tá por aqui. Vai ter muitas novidades hoje no programa. Inclusive, vamos falar também do campeonato que está rolando lá no Boqueirão dos Liras, município de Camusim. Inclusive, tem entrevistas aqui. Também vamos falar sobre o campeonato que teve no Marco das Estrelas. Das Estrelas. Tá certo? Visto. Desde já, boa noite, Luizinho. Boa noite, meu parceiro Cipó. Agradecer. A gente está aqui presente junto com esse Bambambam, articulador de todo o Vale do Acaru, cara desse, conhece demais, muitas feras, Neto Aguiar, meu parceiro aí, Hernani, e o nosso Bruno Ceará, que hoje é só alegria, né? Bateu no nosso leão, mas é assim mesmo. Então, Hernani, é um prazer, Hernani, é um prazer, Neto, é um prazer, Bruno, e o nosso parceiro Cipó, nessa grande mídia, né? Beleza, meu amigo Netinho, prazer rever, faz tempo que eu não lhe vi, rapaz, fica à vontade, viu? Pois é, boa noite a todos aqui, já fiz um bom trabalho aqui, né, já em Cruz, fui treinador aqui no tempo, né, fui vice-campeão da Copa Vale, e conhecimento mais das nossas amizades, o Bruno, né? Gente muito boa, você, o Luizinho, que faz parte com a gente, tá no Marco, junto com o Flávio e o César, pela Liga. E o meu amigo aqui, Hernani, gente muito boa, doido pelo futsal. Então, tô aqui, vim, que gosto, que amo o futebol, né? Estou trabalhando agora na cidade de Marco e peguei mais várias cidades ao redor da nossa região. Estou aí com Montada, se Deus quiser, Massapê, fechando o Mariano lá na Jijoca e Granja também, ou Granja não, e Camusim. Beleza, Hernani, boa noite. Boa noite aí, Cipó, boa noite, Neto, boa noite, Luiz, boa noite a todos, Bruno, todos os internautas que estão nos assistindo. Bate-papo hoje vai ser legal, né? Vamos esperar aí. Beleza. Olha, eu vou lá antecipar logo que a seleção de Jijoca para 2021 já tem um treinador. É Vilazo, treinadorzão que foi de Ceará. Pronto, exatamente. O próprio Lidbeck fechou com ele agora antes de ontem. E de primeira mão vai assumir a seleção de Joquense para futuros jogos que acontecer em 2021. Né? Competições, né? Em 2021. O baita treinador foi campeão pela Grande. Foi campeão onde passa o ano. Tem história. Tem história aí. Bom, eu vou abrir o programa logo aí, Bruno. Deixa eu falar logo com o Luizinho. Luizinho. Falar, como é que foi lá os Jogos das Estrelas que foi realizado agora semana passada no Marco? Fala pra gente como é que foi, um evento também bombou por lá, diga aí, meu filho, alguma coisa pra nós, pra ficar à vontade. É sempre um prazer ouvir você, essa voz eloquente ali, que você trabalha até na Rádio 6 de Abril, na Rádio Boa Nova, FM. Lá do Marco. Hoje eu já tive o privilégio de com a gente estar no lá seu programa, tempo, né? Lá no estádio, que você teve com a gente, no nosso programa, você, o Juca Branco. Pronto. Foi show de bola. Então, galera, a gente só quer agradecer. Rapaz, a gente tava com esse projeto, Jogo das Estrelas. Eu tenho um negócio comigo que meus compromissos eu faço logo a longo prazo. Eu não preparo nada para em cima da hora, que dá trabalho. Era já uma articulação que eu vinha preparando com um ano desse Jogo das Estrelas. A gente vem preparando. Chega um dia, algum jogador falha, mas tive o privilégio de levar hoje, considerado o melhor jogador de futsal do estado do Ceará, que é o Clenilson da Jijoca. Clenilson joga demais. Levei Gugu do Acaraú, Ed Carlos do Acaraú. Levei o Carlinhos, que jogou comigo no time que eu formei lá no Marco, futsal. O Carlinhos da Juritiane, que jogou Horizonte, jogou na base do Ferroviário, foi campeão pela seleção do Acaraú. Peguei o Paulinho, um dos melhores atacantes jogadores de futsal do Morrinho. Rapaz, tu pegou só nada, hein? Só os trancão. E trouxe o Danilo, da Bela Cruz, um dos melhores goleiros de futsal hoje do Vale do Acaraú, o Danilinho, o irmão dele, Sanclay. O Anderson, que eu tinha trazido do Morrinho, não deu pra vir, que ele tá agora morando no Massapê. E consegui trazer a nata do futsal para enfrentar a nata do Marco, né? A nata do Marco, onde os meninos tomaram a frente. Na frente estava o goleirão Valdir, estava um amigo nosso lá, que a gente chama muito, o Lenda. Estava o Flavinho, lá ia lá, fazia gol direto. O Van Basten ainda está na forma. Convidei o Van Basten,
o Henrique, Maciel, o Caio, convidei o Morceguinho, o Renê, o Matheus, os melhores do Marco para enfrentar os bambambam que eu trouxe do Vale do Acaraú, né? E nessa competição, nosso treinador era o professor Expeditão, que tem história da época de Corinthians, de Marco, tem muita história com Copa Vale, e acabou a seleção do Marco apanhando de 13-6. Só o Ed Carlos fez 6. Caramba! E eu até falei para os meninos que os meninos já vêm correndo direto. O Gugu, assim que saiu de lá, foi campeão aqui no Acaraú pelo Barcelona. Os meninos vêm em ritmo. O Marco tá parado, o futebol tá parado desde a época da pandemia. Os meninos fora de forma, eu disse, vocês vão levar uma pancada. E levaram 13-6. Foi um jogão. E a gente tava com outro evento lá, que os meninos em cima da hora, eu fico assim, às vezes até chateado com os caras, que eu tô com uma programação dessa grande. Há 6 meses, 8 meses programando, os caras inventaram fazer um torneizinho em cima da hora. Mas graças a Deus que as minhas coisas é abençoada. Bombou, a gente trouxe lá a mídia, os caras vieram. Convidei o Juca também deu uns problemas, não foi, mas a gente fez lá toda a divulgação e próximo ano a gente fazer melhor. Próximo ano é um desafio. A seleção minha, que eu chamo dos estrangeiros, e mandar a seleção do Marco passar 6 meses treinando, para levar mais pancada. Mais pancada. Mais pancada. Então tu escolheu só a nata da vida da região. Só os escolhidos dele, meu. Rapaz, tu é louco. Netinho, me diga uma coisa, meu filho, como é que tá aí qual é o projeto para 2021? Sabemos que você já trabalha bastante competência na região aí. Como é que estão os projetos para 2021? Tem algumas revelações por aí? Tem vários, né? Como passar dessa pandemia, né, cara? Que antes da pandemia, em abril, eu estava com 4 eventos para fazer num final de semana, né? Com avaliações em um em Pacujá, um em Sobral, um em Capipoca e Itairi. Foi, nós paramos, porque foi bem no foco da pandemia, paramos, né? Para começar em outubro, mas não deu. E agora só em janeiro. Em janeiro, até março, eu estou com 39 avaliações para fazer. Caramba, rapaz. Ou mais. Não é só aqui. Piauí, Maranhão, Ceará todo, entendeu? E o meu foco mais aqui, o nosso vale, né? Por isso que até hoje, quando eu tenho um garoto aí que foi revelado por mim, eu que tirei daqui da Bela Cruz, até a menina estava lá e viu. E nós tiramos outro para levar para o Atlético Paranaense, que é o Wesley, que é lá de Itapoca. Ele foi, passou, mas como era novinho, não tinha onde ficar, ele estava sendo monitorado pelo Atlético Paranaense. E com isso eu fiquei adaptando outras coisas. Fiz a última minha avaliação foi no dia 30, não foi? Foi. 30 de dezembro, né? Foi. A gente fez lá na Madre Silva. Lá na Madre Silva. Deu quase 500 garotos. Casa cheia também. Aí eu passou 6. Aí ele foi para o Dax. Ele está lá, está fazendo 1 ano, está no Dax. Ah, gente, fica à vontade para perguntar ao Neto, pergunte aí ao Luizinho, faça aí. Esse garoto que eu lhe falei do goleiro é o Arnaldo, filho do Arnaldo. Lá de Amontada. De Amontada, que é o Murilo. Quando eu levei ele, ele tinha 10, ia fazer 11 anos. Hoje ele fez 12, tem 1,83m, goleiro. Rapaz, mas revelação. Titular do Sub-12, Sub-13. Fortaleza. E do Salão também titular. E foi chamado agora essa semana, a partir de hoje, para treinar com o profissional. Rapaz, você realmente você tem uma visão diária, viu, né? Estou fazendo avaliações também, né, de aqui na Caiçara, no Preago, me chamaram. Que eu vou focar mais também agora no feminino. Uma Valquíria. Foi que chamou? Não, foi as meninas mesmo. As meninas? A Valquíria, eu levei ela pro Cruzeiro. Lagoa do Carneiro. Lagoa do Carneiro. Jogou chegou, fora. Eu levei pro Fortaleza. Estou levando ela, se Deus quiser, terminar a pandemia, já vai fazer um teste lá na Unifor. Se passar, vai fazer faculdade de graça. Ela é a Anelília do Marco. E estudar e jogar. Pode já pensar. E eu tenho vários jogadores. Tem outros que estão no Atlético, tem outros que estão no Corinthians. Tem dois no Santos. Tem um. Eu tenho um bambambam, o Elton, filho de Guilherme Campos. Está no Ceará. Está no Ceará. Tá tanto estourar. Joga de lateral esquerdo, como joga de meia, titular. Camisa 10, sub-15. Fez 3 gols agora. Ganharam de 7, parece que fez 3. Caramba, né? Rapaz. E aí vai, tem vários. Tem o Acaraú, que eu tenho o apelido de Acaraú, tá no Fortaleza, levei 10 anos, jogar, vou subir 11, subir 12, subir 13. Tá lá jogando salão pela CMA do Erandi, jogou no Atlético, jogou no Fortaleza, no Erandi, né? Tá no projeto do Erandi, tá jogando pelo Fortaleza Campo. E esse meu projeto é assim, vou inaugurar ele agora, que é ter sido inaugurado no meio do ano, projeto Francisco Aguiar, bom de bola, bom na escola. Vai vir vários empresários, bam, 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 os melhores do mundo,
Eu vou trazer o melhor do mundo, o empresário melhor do mundo, se Deus quiser. Que é o empresário que o Pinga trabalha, que o Pinga faz o Norte Nordeste para ele, né? Foi o cara que levou o Neymar para o Barcelona. Vamos ver se eu trago ele através do Pinga, aí vamos conversar, porque a minha festa vai ser grande. Vou ver se vai dar certo, ele conversa, vou conversar. Eu tenho outros empresários fortes aí, como o Caio Bruxella, que foi diretor do São Paulo, né? Tem um jogador no Fortaleza, ele é assim com o Rogério Ceni. No tempo que o Rogério Ceni jogava, o pai dele era que era o diretor. Aí depois ele foi ser o diretor, o Caio Bruxella. E é a maior empresa do Brasil, K Esporte, é dele. Trabalha dele lá, né? E aí vai estar aqui com a gente, vai estar o Juninho, outro empresário, vai estar o Joab, outro empresário forte, vai estar o pessoal do Ceará, do Fortaleza, do Atlético, do Paranaense, vai estar o Magno, vai estar o Tupanzinho. O Tupã do Cruzeiro, vai estar do Corinthians, vou trazer o do Santos, eu vou fazer um mega grande, evento. Um mega evento que nem em Sobral e nem no Estacionado Pereira. Realmente é mesmo. Entendeu? Você está fazendo aí só o Birubiru vai estar aqui, já confirmou comigo, o Birubiru foi quem me levou para o Corinthians. Né? Vou trazer o Cudualdo, o Sérgio Alves, o Bechara, vou ver se eu trago o Rafinha, está no Borussia da Alemanha, através do meu amigo, que nós temos uma parceria muito grande, Salmito. Né? Hoje está trabalhando São Benedito. São Benedito. Né? E outros mais, né? Vou ver também se eu trago o Endo, que jogou no Fortaleza, jogou no Ceará, jogou no Flamengo. É. O Iguzinho, que jogou comigo no Corinthians. Hoje é treinador feminino do Fortaleza, jogou o Flamengo. Deixou a camisa 10 titulados. Vai estar com nós também. Eu estou com uma parceria com mais de 20 times. Isso no campo, né? Eu tenho umas parcerias, mas é uma das parcerias maiores. É, vamos dizer que seja 10, acho que eu mais trabalho, mas tem 20. E no salão, fechando aí o Ceará, Fortaleza, com a mesma amizade que eu tenho, levar o jogador para lá, né? E também para fora, né? Neto Espanha, esse vai estar aqui, moral, no moral, jogou com o Neto Bias no Bafó, foi embora para Perdigão, tinha 17 anos, cearense, e lá foi para a Espanha, tá com 18 anos que mora lá, jogou certo, Barcelona, Real Madrid, só time. Futsal. E hoje ele é empresário lá forte, né? Tô vendo se eu levo o Profeta que eu trouxe pra cá pro Libertadores. Jogou na Gijoca. Foi Profeta, que o Profeta lá da Parnaíba, né? Que trouxe. Profeta. Tá onde agora? Não. Tá na Parnaíba. Tá lá, mas tá jogando. Foi fora. Pro Sul jogar agora. Né? Porque a janela abriu da Espanha, mas fechou devido à pandemia. Mas vai abrir agora, já tá tudo certo pra ele ir, ele e o Vitinho, que é o dois bambambam do Maranhão do Piauí. Que tá na minha mão. Né? E aí vão andando, né? Eu tô agora tô mexendo mais no futsal também, devido o Netinho e devido o Pinga. Que o Pinga saiu daqui com 15 anos, foi para Eurosport, onde eu estava no Nacional de São Paulo. E de lá nós fomos pro Corinthians, junto com a Eurosport. Aí de lá ele foi pro Torino, ele jogou Torino, Ajax, na Holanda. Foi para Dubai, jogou 4 anos. Né? Seleção brasileira, categoria de base, camisa 10 toda, 15, 17, 20, aí foi ele, junto com o Pato. Né? Jogou América Mineiro, jogou Santos, jogou Corinthians, jogou Internacional de Porto Alegre e hoje está mexendo com o maior empresário do mundo, Jogueiro, que é o trabalha com que levou Neymar para o Barcelona. É. Então, estamos aí trabalhando forte e vou focar agora no salão feminino e masculino. Depois eu vou conversar com o Hernani, fui trazer para mostrar o projeto, junto com o seu secretário. E Domão é muito meu amigo, foi quem me trouxe para cá no tempo, para me ser o treinador, né? Na seleção de clubes. Na seleção, né? Peguei aqui, o time está com duas. É o Pinga. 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 É o Pinga. Pinga, é Pinga, bebida. André Pinga, você vê direto. E você vai André ver Pinga. O bambabam do homem aí. Cara, humilde, teve com a gente em Fortaleza, humilde gente demais, humilde demais. Fortaleza, teve com a gente. Eu levei eles agora lá, duas semanas pra conhecer, Fortaleza, gente boa. Estado do Ceará, do Fortaleza, do Atlético, levei o Mané Tobias, estamos vendo se nós temos um projeto do Sesc para dentro do Marco, né, o Mané Tobias, nós fizemos um negócio ao fim, são as coisas, entregar no Roger, para ver se ele traz esse projeto do Sesc para dentro do Marco. Se Deus quiser, pode, vai dar certo, né, junto com a Liga, o presidente Flavinho, o vice-presidente mídia e o Cezinho, que é o coordenador de esporte. E estou mexendo. Estou mexendo bem também no futebol. Eu jogo futebol há mais de 20 anos. Né? E gosto, e é um
E hoje está sendo um dos mais. Onde você chegar, hoje, toda esquina, tem futebol. Tem um campinho de futebol. É, todo mundo agora está gostando. E vou fazendo essa minha vida que eu gosto, que eu amo, né? E faço com amor, com carinho. A praia do Neto, né? Ex-jogador profissional. Jogou Corinthians, né? Né? É, depois aí, se eu perguntar pra ti, né? Me diga quando começou a jogar, aonde, qual foi a equipe que tu passaste aí, porque os internautas conhecem você, mas a tua vida, a moda do futebol, ninguém sabe, né? É, jogou muito, né? Porque tu foi jogador, cara, de bola, jogou pra caramba aí. Lágrimas nos meus olhos, né, cara? Porque a minha vida foi uma vida que meu pai não queria, minha mãe. Termos de família bem de vida, né? Uhum. Graças a Deus, trabalha muito. Mas o meu amor que eu tenho é o futebol. E comecei no Ferroviário. Tive que, pra mim, eu tenho o maior amor. Meu grande amigo se foi embora agora, que eu gostava muito, devido ao coronavírus, Marcelo Veiga. Marcelo Veiga. Esse cara me ajudou muito também, sabe? E devido à minha potência que eu tinha, que eu vivia bem, treinava muito. Terminava o treino, ainda dava 10 voltas no campo, fazia meu abdominal, corria de manhã na praia, estudava de noite, chegava no Ferroviário, de manhã de tarde treinando, ainda ia estudar. E com isso eu fui, saí do Ferroviário, vim pra cá, fui revelação com 16 anos, na Copa, primeira Copa em 91. De daí fui para Fortaleza. Fortaleza passei 2 anos, depois fui revelado de novo, o melhor jogador. Aí o Raimundo Chaves me levou para o Ceará, vim assistir a final, Carrasco contra o Inter. Nós perdemos pênalti. Nesse dia eu matei a pau mesmo, joguei muito. Tinha 18 anos, 17 anos. Comecei essa Copa com 14 anos jogando, para aguentar 15. Foi revelação, depois fui melhor. E nesse melhor fui para o Ceará. Do Ceará foi que eu fui para Nacional de São Paulo, foi eu, Pinga, meu amigão, o Luciano, joga salão ainda, o Gasparzinho parou, eles jogaram tudo a bebê. Aí lá no seu topo Nacional foi pro Corinthians. Quem me levou pro Corinthians não foi a Eurosport da empresa. Quem me levou foi o Birubiru. Porque Birubiru, final de carreira, tava jogando no Nacional. Nacional. Ele me viu jogando e ele é nordestino, de Olinda. Pernambuco, Recife. E gostou de mim. Ceará, vou te levar para fazer o teste no Corinthians. E o Silvinho tinha subido pro profissional lá atrás esquerdo. Eu tava jogando lá atrás esquerdo. Só foi um dia de treino. No outro já me chamaram para assinar na base. Ainda passei lá uns 6 meses. Aí rompi o tendão. Foi quando meu pai foi candidato a prefeito, eu vim ser secretário de esporte. E até hoje eu tô levando a vida no esporte. É, e é o que tem no sangue, né? É, eu é, cara. O meu, se você ver meu trabalho, eu fazendo, a carisma que eu tenho com os garotos, com os pais, vocês vão dizer, isso aqui você está fazendo é por amor. Não, eu acompanhei você no Ferroviário, né? Eu acompanhei você, é por isso que eu, depois eu quis saber que você passou em José aqui, mas no Ferroviário eu te acompanhei no Ferroviário. Agradeço muito a Deus, né? Primeiro, ao meu tio Marlon Aguiar, que me ajudou muito com ele no Vale. Esse que deu o maior desportista do Vale, cara, pra mim é ele. É o Marlon, o bicho é. Trabalha, ajuda. Trabalhador, chega junto, ajuda todo mundo. Aquele negócio do Marlon. Isso aí, se você estiver me ouvindo, você pra mim é um pai. E vou levando, e tô levando bem. De dinheiro pra mim. O que eu gosto é levar, deixar e ficar. Deus tá vendo e tá dando mais amor. Mas hoje você está na, que você está aí porque você fez as grandes amizades do futebol. Fiz. E você não ganhou muito, você não ganhou não, mas ganhou muita amizade. Muitas amizades. Não, Nani? Hoje você é conhecido nacionalmente. Tenho muitas amizades. Já fui chamado agora para ir para Portugal em maio para ficar do lado do Ronaldo Cristiano. Teve um amigo meu que está lá jogando e tem outro amigo meu que está sendo treinador da segunda divisão e quer que eu vá lá fazer um estágio com ele de um mês. Entendeu? É, o futebol é bom por causa disso. Ele deixa as amizades boas e deixa realmente a gente feliz da vida.
Vou deixar o Dom descansar pra ti aqui, eu vou baixar contigo aqui agora. Não, pode ficar à vontade, já vem pergunta pro Neto. Não, deixa. Pode dar um. Pode ficar tranquilo, não. Não, fica à vontade aqui, aí. Aqui para meia-noite tem relógio. Tem reserva. Tem reserva. Ei, me diga uma coisa, Certo, tá certo. Então, deixa eu fazer só uma pergunta aqui pro Luiz Gonzaga da Silva aqui. Me diz uma coisa, qual o projeto para 2021 no Marco? Se Paulo. Deus quiser, a gente espera que essa pandemia se acabe, porque rapaz, você toma uma vacina aí, né? Tá chegando. Tá chegando a vacina. Essa vacina tá vindo de jumento, porque diz que tá chegando, tá com mais de 15 dias e não aparece por aqui. Me conta aí como é que tá o... Rapaz, nós estamos preparando um projeto muito grande para 2021 e são sonhos meus. Graças a Deus, todos os sonhos que eu pretendi na cidade de Marco eu consegui. O Neto aí me conhece muito, batalhador, tô sempre do lado dele. Agradecer muito o projeto Francisco Aguiar, o Neto ter me ajudado muito, a gente já andou muito e através do Neto já conheci muita figura, um Luizinho da mídia, um Luizinho do esporte, conhecendo o André Pinta, trocando ideia com o Jardel já foi lá, no programa, né? Gol de Placa, o Arigol, que hoje está no Crasno da Rússia, tive no Atlético Cearense, Marro Neto, conheço o Tasso, conheço o Michel e estou conhecendo também, minha mãe mora ali em Fortaleza, ali na Barra do Ceará, tenho muita amizade com a galera do Ferroviário, né, ali vem alguns garotos, né. Mas aí é como é a vida do futebol. Uns quer, outros não quer, né? Então nós estamos preparando, se pode, um projeto muito grande para 2021. Por causa dessa pandemia, deu muita parada. Nós estamos querendo fazer... Nós queremos fazer um municipal muito grande. Um municipal muito grande. Já ajeitando com o Roger, do mesmo jeito, dando camisa, dando todo o material completo. Fazendo uma premiação grande. Desenvolvendo, que agora a Liga desenvolve tudo, que ela é Liga de Esporte de Cidade mesmo. Nós desenvolvemos o esporte geral, né? Em geral, desporto, futsal, que é a nossa praia, futebol de campo também é a minha praia, né? Tive aquele orgulho de ser campeão 2017, batendo o Juventus do Acaru por 3-1. E estamos agora com o handball, o professor Sal, estamos com o vôlei com o Leandro, estamos dando uma alavancadazinha devagar no basquete, estamos mexendo com o atletismo, estamos mexendo com tudo. Hoje o Marco tem um campeão mundial de karatê, o Hernandes conhece aquele menino Caio Moreira. Aquele menino naquela idade campeão mundial de karatê, filho do mar. É um orgulho, viu? É que até o Hernando Gambol dando umas cacetadas de cara, até o rei errou muita pena. Não, ele, na categoria dele, o menino é novo, 18 anos, é o Caio. Caio Moreira, né, que treina aqui na Cruz e treina uma cara, um menino bom, é da cidade de Mar. Nós temos orgulho de ter um jogador que pisou no Maracanã, que foi o Maciel. Maciel. Né? E agora recente eu tive numa festa das estrelas, me convidaram no Mar. Eu tava com o lado daquele menino que jogou o Ceará, o Robinho, que hoje está jogando no Orlando City, nos Estados Unidos, que foi bambambam do Neto, do Mateuzinho, estava lá com a gente, mandei até umas fotos aí na mídia. Então o projeto é muito grande, vamos alavancar tudo. Puxando para o handball, vamos puxar para o vôlei, toda modalidade que o Roger sempre fala com a gente e diz assim, muita gente acha que o esporte é gasto, o Roger não, o esporte é investimento. Através desse investimento, nós estamos com o Elton hoje, do Ceará, que Dora pronta quer me despontar, não fica mais no Ceará, tá indo embora, tô pedindo aqui no Mucamba, né? Um menino recente que o Neto pega nas peneiras, o Neto agora tá com praticamente 6 meninos no projeto dele, porque assim, ele escolheu os melhores e tá agora alavancando pra quando chegar lá não tá pois, nervoso. Pois segura aqui. Segura aqui que eu. Bora, o primeiro bloco do apoio cultural aí, já a gente volta com uma. Ô, menina, aqui tá minha noite tem relado aí. Bota aí, professor Bruno, no primeiro apoio cultural, a gente volta já, pai, bora mais ligeiro que consegue matar com as missões aí. Pupá! Festival de Prêmios Lar Móveis e Alé. 10 valiosos prêmios que serão sorteados dia 27 de dezembro às 11 da manhã. Na compra de qualquer produto ou pagando suas parcelas, você já está concorrendo a esses valiosos prêmios. Primeiro prêmio, uma cama box casal. Segundo prêmio, um ventilador de mesa. Terceiro prêmio, um liquidificador. Quarto prêmio, uma cômoda 4 gavetas. Quinto prêmio, um painel para TV. Sexto prêmio, um ventilador de coluna. Sétimo prêmio, cozinha. Oitavo prêmio, um liquidificador. Nono prêmio, um conjunto 4 cadeiras de plástico. E o décimo prêmio, uma cabeceira para cama box casal. O sorteio acontecerá às 11 horas da manhã na loja e pelo Facebook e será divulgado na rádio 6 de abril. Aproveite nossas promoções e participe. Estamos situados na rua 7 de setembro, número 25, no centro da cidade Cruz. A Toplar Móveis e Eletros deseja a todos os seus clientes e amigos e colaboradores um Feliz Natal e um próspero Ano Novo!
Primos Grill, churrascaria e restaurante, self-service livre de peso, aberto de terça a domingo, apenas para almoço, das 11 às 14h30. Primos Grill, sabor e qualidade para você. Estamos no centro de Cruz, ao lado do posto de saúde. Venha conhecer e saborear nossas delícias. Primos Grill, restaurante e churrascaria. Mais informações e pedidos, 999935653. Primos Grill, o verdadeiro sabor. A Farmácia Sinel está com novo visual, mais moderna, para facilitar o seu atendimento. Venha fazer uma visita, consulte nossos preços, a qualidade do nosso estoque e as melhores opções de pagamento. A gente dá sempre um jeitinho para você. Na Farmácia Sinel você vai encontrar produtos ortopédicos, geriátricos, higiene, perfumaria, suplementos vitamínicos e muito mais. Sempre que você precisar, estamos à sua disposição. Farmácia Sinel, Rua 6 de Abril, Centro Cruz, Fone 3660-1230. Organização Manuelzinho. Mercafrios e Frutas O Fernando, o lugar certo para você comprar. No Mercafrios e Frutas O Fernando, você encontra uma variedade de produtos, preços imbatíveis e facilidade no pagamento. Todas as segundas e quintas, temos frutas e verduras fresquinhas para você. Funcionando das 7 da manhã às 7 da noite, um ambiente arejado e de fácil acesso para fazer suas compras. Mercafrios e Frutas O Fernando, Rua 7 de Setembro, número 44, no centro de Cruz. Telefone 889-9969-5949. Faça suas compras e entregaremos em sua residência. Texcel, assistência técnica especializada. Na Texcel, você encontra uma grande linha de acessórios para o seu aparelho. E mais, assistência técnica especializada. Capas, fones de ouvido e muitas novidades. E mais, caixinhas de som de várias marcas e modelos. Muitas novidades para você. Vem para Texcel, assistência técnica especializada. Estamos na Rua Miguel Albano, número 86, no centro de Cruz. Mais informações, 99 9670-7471 ou 99770-9776. Nosso Instagram, @texcel. MB Pescados. Na hora de comprar pescados, camarões, gelo em cubo, gelo em barra e frios em geral, procure a MB Pescados. Na MB Pescados, temos preço e qualidade para você. Vem para MB Pescados, nossa matriz em Aranaú e nossa filial no centro de Cruz. Pedidos ou encomendas, 99801-1701 ou 99602-7280. Por isso, vem para MB Pescados. Frios em geral, gelo em barra, gelo em cubo, camarões e pescados em geral. MB Pescados, qualidade garantida. MB Pescados, na hora de comprar pescados, camarões, gelo em cubo, gelo em barra e frios em geral, procure a MB Pescados. Na MB Pescados, temos preço e qualidade para você. Vem para MB Pescados, nossa matriz em Aranaú e nossa filial no centro de Cruz. Você quer um bom atendimento e praticidade? A Caraú Automóveis, as melhores marcas e modelos, carros novos e seminovos. Venha, faça a negociação e saia de carro. Venha e escolha o seu. A Caraú Automóveis, Avenida José Gifone da Silveira, 235, A Caraú. Mais informações, 99941-7893. A Caraú Automóveis. Beto Material para Construção. Se você vai construir ou reformar, venha para o Beto Material para Construção. Material em geral para a sua obra. Vai construir ou reformar? Beto Material para Construção. Estamos na Rua Coronel Teixeira Pinto, no centro de Cruz. Mais informações, 3660-1005 ou 99947-4770. Beto Material para Construção.
Agrodiesel, produtos e ferramentas agrícolas, materiais para o campo e vários itens para a agricultura, acessórios e muito mais. Vem para Agrodiesel. Estamos na rua Ezequiel Vasconcelos, 707, no centro de Cruz. Mais informações: 99988-1250 ou 3660-1515. Agrodiesel. Vem para Agrodiesel, no centro de Cruz. Casa do Criador, ração em geral para animais, medicamentos e acessórios. Venha para a Casa do Criador. Estamos na rua Professor João Pereira, número 33, no centro de Cruz. Casa do Criador, ração em geral para animais, medicamentos e acessórios. Venha para a Casa do Criador. Estamos na rua Professor João Pereira, número 33, no centro de Cruz. Mais informações: 99955-0711 ou 3660-1496. Casa do Criador, ração em geral para animais, medicamentos e acessórios. Beleza, estamos retornando com você aqui em nome de Ótica Geri, visão com excelência aqui, ó. Exames de vista grátis, a melhor da cidade de Joca é Ótica Geri, a melhor da cidade. Rua Raimundo Alexandre, 2089, em frente à Alta Escola de Joca, direção do Evaldo. Temos, aceitamos os cartões, boleto à vista. O telefone é 97-89-1124. Não entregue sua vista a todo mundo, não. Leve-o na Ótica Geri. A Dailton Souza, boa noite pra gente aí. A dona Leomar Souza, que é a genitora do Ceará, tá curtindo a gente. As irmãs devem chegar de São Paulo também, tá curtindo a gente. O meu amigo Pedrinho da Top Lá, mandando um abraço pra todos nós. O Duga Ferreira, show de bola o programa. Cristiane Lopes, tá todo mundo compartilhando com a gente aqui. Geraldo Barbosa, boa noite a todos aí, representando Vila Real do Paraguai. Francisco Nobuquerque tá com a gente aqui. E vamos seguindo em frente aí. Bruno, como é que é o negócio lá do Buqueirão aí? Roda agora, como é que vai ser? Patrocina aí? Mostra aí, meu filho, porque para ganhar dinheiro, a maré é comigo mesmo. É nóis. Olha, Beto Construção, você vai construir sua casa, procure Beto Construção, lá tem aparelhos sanitários, tem piso, você encontra o atendimento, essas meninas bonitas são maravilhosas lá. Beto Construções, fica ali ao lado do Márcio Brandão, tá ali, ó. Beto Construções, tudo para sua construção você encontra no seu lugar. Só passa lá e conferir em Beto Construções. Tá aí, ó. Viu, Luiz? Se você quer comprar barato aí, procura aí, ó. Pronto. Pias aí, tudo que você precisar aí, material para construção, Beto Construção, aí você sabe o menor preço da cidade. É Destaque, rapaz, é oficial do futebol da região norte. A Destaque, fazendo para você camisas, tem xícara com o nome que você, da pessoa amada que você quiser, tem bonés, tem a Liga Desportiva aqui de Cruz, ela é filiada aí, a Destaque. Batizado com a Destaque. É para arbitragem. Patrocinada. É patrocinada pela Destaque. É as arbitragens. A Caraú Automóveis, o Hernani está revendendo o carro. Tá esses carros que estão ali em frente, ó. Carros novos e usados. Na rua José Gifone da Silveira, 2035, a Caraú, bem no centro da Caraú. A Caraú Automóveis, não do lá, Hernani. Ledivan e o Rodney. Pronto, Edivão Rocha aí, carro, se você quer comprar carro, tá aí, eu comprar um para o outro, se você quiser. Pode ser baratinho pra mim, tem que ter abatimento, que eu não tô com comprar nada. Eu comprei um diabo, uma carrocinha pra mim, eu tô nem comprar os pneus ainda. Primos Grill, se você quer realmente saborear a melhor churrascaria, restaurante, serve livre de peso. De terça a domingo, de 11h30 às 2h30 da tarde, lá tem um amigo meu, Bruno, ele, o prato lá, tamanho do pneu do caminhão, você paga, você paga um preço lá e pode comer à vontade. Primos Grill, serve livre de peso. Lá você pode ficar à vontade. 9993
5653, eu falei? É. Primos Grill, churrascaria e restaurante, é o meu amigo Primo daquele abraço. Agrodiesel e carburador. Quem gosta dessa coisa é o Chico Aguiar, dessas coisas aí. Lá tem criação de gado, pro teu terreno, lá você encontra tudo em vacina, tem ração para o seu animal, lá você encontra arame farpado, você encontra tudo que você precisar para a sua criação e também para o seu terreno. Agrodiesel e Carro do Criador, o amigo Luciano fica bem ali, ó, na entrada do portão principal aqui de Cruz. Brandão Net, a melhor internet da região. Você do interior que não tem sua internet aí, manda instalar Brandão Net, nós estamos aqui com 100%. Quero é ver a internet cair aqui. Brandão Net aí, o telefone é o 99461789. Falei, Brandão Net, a melhor internet da região. Quem vai aprender mais aí? Arrepia, filho da senhora. Cadê, Bruno? Manelzinho agora. Farmacinel, rapaz, olha aí. Parece o Cristian Dieto no Rio de Janeiro, ó. Farmacinel. Hoje é a segunda do genérico, quinta-feira. É a quinta-feira do genérico, foi da fralda. 15% de desconto. Você encontra medicamentos, tudo que você precisar. Há muitos anos a Farmacinel vem vendendo barato de verdade. Nascer de abril, tá aí, ó. Acaba que quebrou o braço e fraturou a perna aí. Pode ir lá que tem todo tipo de proteção para você aí. Aí, ó, fraldas, tudo em limpeza, você encontra a Farmacinel. Farmacinel na sede de abril, atendimento realmente é 1000. É lá falar com o Dr. Cinel. Aí é Mercafrios e Frutaria o Fernando. Tudo em frutas, você encontra no seu lugar. O telefone é o 99695949. É entregamos em domicílio. Mercafrios e Frutaria o Fernando, tudo em cereais, frutas, tem frango, tem o que você quiser, você pode comprar. De quilo, de há um montão que o Fernando não deixar em sua rede. Mercafrios de Frutaria. O Fernando fica ali na 7 de setembro em frente à Top Lá. Tá aí Top Lá. Que domingo agora vai ter o sorteio de 10 valiosos prêmios a partir das 11 da manhã, né? Não vai ter show nem nada, não. Só mesmo o sorteio de prêmios, porque foi proibido agora de eventos. Então tá aí, ó. Você que compra faz sua compra doméstica aí, paga sua mensalidade, você concorre a 10 valiosos prêmios. No domingo que vem agora, dia 27, lá na Top Lá, a bike aí, tudo em promoção aí na Top Lá, ventiladores, tudo que você precisar, você encontra na Top Lá, a maior loja de eletrodoméstico. Agora sim, estamos retornando agora, vamos botar o pessoal do Boqueirão aí, hein, Bruno, tá no ponto aí? Vamos lá, aí vamos botar aqui a rodada do Boqueirão aí, e depois eu volto aí com o Neto vai falar do projeto, Chico Aguiar, deixa eu botar aqui os jogos aqui. É o campeonato dos bairros, que tem o apoio da Liga Desportiva de Camucim. Tivemos no sábado, primeiro jogo, Vila Real 3, Baixa Grande 2. Os gols do Vila Real, Márcio Félix, Roger Rocha e Rodrigo. Os gols da Baixa Grande, Francisco Salles, 2 contra. Resultado do segundo jogo, 602. Boqueirão dos Liras, 0. Gols da 600, Riquelme Chaves. E tivemos ontem a outra rodada, ontem. Boqueirão dos Carrapinos, 1. Atlético do Boqueirão, 0. Gol de Vander Carlos. O segundo jogo é o Sport, 2. Aguapé, 1. Gols do Sport, Ricardinho e Jones. E o gol do Aguapé, o Geone. Tem as entrevistas aí, professor Bruno Ceará? Então vamos aí ouvir as entrevistas aí, que esse rapaz que fez entrevista trabalha lá na rádio e é vice-presidente da Liga Esportiva de Camocim. Vivenciando o primeiro dia após o segundo jogo da Copa Interior de Futebol, é uma realização da Comissão Organizadora de Futebol do Interior, da Associação Desportiva do Interior, aqui da localidade de Boqueirão dos Liras. Então nós estamos aqui com o Riquelme, né? Riquelme já tem nome, né? De artista de bateria, é artista dentro de campo, que vai falar para você o que ele achou desta primeira partida, desta primeira fase aqui da Copa Interior 2020. Riquelme, que é representante no 10 da equipe Brasiliense Futebol Clube, da localidade de 600. Riquelme, o que você achou desse jogo? Faça uma avaliação geral do que você achou desta competição contra o Boqueirão dos Liras Futebol Clube. Boa tarde. Eu achei uma organização muito junta com a outra, e isso nunca aconteceu nos interiores. É a primeira vez que eu tô vendo. Então tá de parabéns, viu, a equipe aí. E a nossa partida foi show. Vencemos por 2-0. O meu gol, né? E vou desejar o meu gol. Meu amigo Luquinhas está completando ano hoje, e esse gol é para ele, viu? Aê, parabéns, Lucas! Ganhou aqui o aval do Riquelme.
A esperança de estar no final de semana que vem aqui na final? Deus quiser, se Deus quiser, estarei aqui. Tá, e portanto, conversamos aqui com o Riquelme do time Brasiliense Futebol Clube, da localidade de 600, fazendo parte aqui da Copa Interior versão 2020, a primeira Copa do Interior da Associação Desportiva do Interior. Muito bem, nós estamos aqui no intervalo entre o primeiro e o segundo jogo neste momento e já estamos aqui com o Maico, presidente do time que foi ganhador desta primeira etapa, né, desse primeiro jogo. Maico, ele que é presidente do time lá do assentamento de Atobal, Vila Real Futebol Clube. Maico, a quem você atribui a vitória do seu time? Bom, a vitória que eu atribuo é para os próprios jogadores, né, os próprios atletas. Eles são os merecedores. O que você está achando dessa Copa, primeira Copa de Futebol do Interior, versão 2020, realizada pela Associação Desportiva do Interior e também tendo a organização da Comissão Organizadora de Futebol do Interior? O que você está achando desse evento, Maico? A organização está de parabéns, que me ajudaram bastante, está aqui hoje, mas... E vamos adiante, né? Mais uma vez, a organização, a diretoria da Copa Regional está de parabéns uma vez e... Agora é Deus à frente de tudo, né? Vamos atribuir às nossas equipes. Então, todos parabéns. Tá beleza, então. Conversamos aqui com o Maico, presidente da equipe do Vila Real, lá do assentamento de Jatobá. Ele que foi o vencedor do primeiro jogo. Parabéns, Maico, e também parabéns a toda a equipe, né, que compõe o Vila Real. Seja bem-vindo à primeira Copa do Interior de Futebol versão 2020, uma realização da Associação Desportiva do Interior e também uma organização da Comissão Organizadora de Futebol do Interior. Muito bem, estamos aqui no intervalo do primeiro para o segundo jogo, nesse primeiro dia da Copa Interior de Futebol, uma realização da Comissão Organizadora de Futebol do Interior e também da Associação Desportiva de Futebol do Interior. Entidade sem fins lucrativos aqui de Boqueirão dos Liras, que nasceu com o intuito de promover e incentivar a prática desportiva no interior de Camocim. Estamos aqui com o integrante da equipe do time da Baixa Grande, que acabou de enfrentar a Vila Real nesta primeira partida, e ele vai falar aqui para nós um pouco o que você está achando do evento em si, Edinaldo. Primeiramente, boa tarde a todos, né, Edinaldo? Quero agradecer cada um que está aqui. O que eu estou achando a organização está boa, a comissão técnica, né? As equipes estão de parabéns, fazendo presente aqui, que isso é mais importante também, né? Todos comparecendo. Só que eu tenho para falar que tá tudo bem. Tudo bem preparado e organizado. E estamos aí para mais outro evento aí, né? Ok, a sua equipe, no caso, não foi vencedora nesse primeiro jogo. A quem você atribui o caso da derrota, Edinaldo? Neymar, no caso da derrota ou tanto da vitória, para mim eu não posso atribuir individualmente para ninguém. Para mim, toda a equipe teve culpa, né? Posso culpar zagueiro, goleiro, porque gol é uma coisa normal do jogo acontecer. E errar, todos erram. Quem joga na frente, meio de campo, todos erram. Então, eu atribuo a derrota a todos da equipe. Infelizmente, a gente começou ganhando, né? Com dois gols na frente. Temos um pouco de relaxado, o time passou, empatou. E eu quero dizer parabéns para a equipe que ganhou de virada, né? Infelizmente nós tivemos várias oportunidades de gol. Vários jogadores, inclusive eu tive oportunidade de gol, mas não fui feliz dessa vez. Mas estamos aí para mais viver mais futebol e nós estamos aqui, né? Eu estou para agradecer a cada um e parabéns à minha equipe. Perdemos, mas estamos aqui para competir como atleta e é isso aí. Muito bem. Falou bem aqui o Edinaldo, integrante da equipe do Baixa Grande Futebol Clube. Eles que não foram vencedores, mas participaram desta grande competição. Importante não é apenas ganhar, é estar aqui também para poder somar e fazer parte deste evento. Pois é. Primeira Copa Interior de Futebol aqui na localidade de Boqueirão dos Liras, no campo do Nonato Lito. Daqui a pouco o resultado entre Brasiliense e Boqueirão dos Liras Futebol Clube. Beleza, beleza. Quero avisar que é dia 27, agora domingo que vem, lá na grande final do campeonato dos bairros lá do Boqueirão dos Liras. Eu vou chegar de manhã cedo, vou almoçar na casa do meu comandante Brito, subtenente Brito, e a gente vai estar lá, se Deus quiser, levar lá o pessoal do Bom de Bola TV para a gente segunda-feira trazer outro resumo aqui. Meu amigo Hernandes, fica à vontade, faça alguma... Diga aí. Hein? Só dá aqui o...
Pessoal que estão mandando pode aqui. Ficar à vontade, fica à vontade. É o Dunga lá do Pachuca, tá mandando aqui um abraço a todos nós aqui. Abraço. Luciano Lopes também aqui, abraço. Geraldo Barbosa, que é lá do Vila Real. Isso. Dirigente. E também jogador. Tem também aqui o Leandro Fauzê também aqui mandando aqui um abraço. Fazer, aqui. Moral, Antônio Azevedo aqui, não sei quem é Antônio Azevedo, mas tá dizendo aqui que tem um canal aqui do YouTube. Abraço. Né? Vai pro canal dele lá. Esse programa aqui maravilhoso, tá dizendo aqui. E. Helenice Silva, mandando também um abraço pra gente também. Pronto, um abraço aí. Como é que é, Bruno? Agora os karatê? É, vamos mostrar agora alguns momentos, né? O Hernani falar um pouquinho e depois a gente entra com as entrevistas. Pronto, então aí, é contigo agora, Hernani. Aí depois a gente volta com o Netinho aí e volta com o Luiz Gonzaga da Silva. Vamos pegar esse safão, Luizinho. Sim, Luizinho. É esse safoneiro, né? Entreguei o carro. Pronto, aí foi mudança de faixa. Aconteceu, sabe, né? Faixa preta aqui do Vale Acaraú, no qual veio o Lima brasileiro, veio o Cartaz, veio o Lima brasileiro, que é um ícone do Karatê Cearense, veio o Cartaz também, que é outro cara que demais, sabe só tudo, mano, né, da federação, Robson, que é o presidente da federação, né, educacional de Karatê do Ceará. E seu Luiz, que é o presidente da AKC aqui da região do Vale Acaraú. Aí foi a mudança de faixa preta, né? Bom, amigos aqui do Vale Acaraú, estamos aqui na AKC de Acaraú, no qual hoje foi a mudança de faixa preta. Veio o Lima brasileiro, né, seu Luiz? Veio o Cartaxa e veio mais outro aí. Seu Luiz, que é o presidente da AKC aqui da região do Vale Acaraú. É, seu Luiz. Hoje mais um espetáculo, graças a Deus, aqui, Caixa Pedro, Hernani, Luiz Sensei, presidente da AKC, bom de bola, Bruno, segunda-feira estamos aí, valeu. Bons amigos do Vale Acaraú, estamos aqui com a Tati, que vem de Fortaleza, essa grande personalidade, Karatê, o qual veio aqui fazer o momento do mudança de faixa aqui do Vale Acaraú, Caixa Pedro aqui, das sete cidades aqui do Vale. Cartaxa, dever de casa concluído, né? É, com certeza. Pra gente, uma satisfação ver aqui ao Acaraú e entrar pra história, né, do Karatê. Realizar o primeiro exame de faixa pra região do lado do Acaraú. A gente acabamos agora há pouco, o nível técnico é excelente, né? Graças a Deus, foram todos aprovados. A nossa missão não é chegar aqui e reprovar, mas aproveitar aquilo que os candidatos possam apresentar de melhor na qualidade do Karatê. A taxa é realmente tudo ok, notas bastante satisfatórias? Sim, como eu falei, foi 100%, né? Nível técnico bom, teve algumas apresentações, acho que por conta do nervosismo, né? Mas eu todo conheço o candidato. Eu sei que ele não apresentou um determinado ponto de exame pelo nervosismo, mas a qualidade, né, no contexto, foi excelente. Esse cidadão aqui, eu sou fã dele, viu? Oitavo dano ou sétimo dano? Ainda não, sexto dano. Sexto dano, sexto dano. Sexto dano, meu amigo, é muita areia pra gente chegar lá, viu? E eu tô só na faixinha, laranja, viu? Hernani, eu lhe agradeço, Hernani, eu sei que você é uma pessoa comprometida com o Karatê, sua filha faz Karatê, né? E você é uma pessoa que está sempre participando dos eventos, está, né? Aí participando de competições, né? Então isso é muito bom, sabe? Muito obrigado, tá? Pela força que você faz com a filha, pelo incentivo que você faz no esporte, pelo que você faz enaltecer o esporte que faz aqui com o Karatê. Muito obrigado. Bruno, Hernani, Cartaz, grande personalidade. Bom de bola, segunda-feira, a partir das 7 horas. Isso.
Aqui é a final do torneio de pênalti de Corre dos Anos entre Pachuca e Cruz. Isso aí é a Copa Pachuca, né? Corre dos Anos, né? Aqui. Esse de vermelho aí quer bater, Bruno? Tem tudo, né? É só de pênalti, né? Já vou dar na rola aí, Paulinho. Entra aí no link aí. Está ali. Coloca na pressãozinha nele aí. Na batida. O árbitro autorizou. Aqui, ó. E o goleirozão partiu para a bola. Aí, portanto, tivemos aí as cobranças de pênaltis lá do Corre dos Anos. É o campeonato que as negadas realizam aí. Realizando agora as cobranças de pênalti aí. E aí, tu tava por lá, Nani? Não. Depois fala aí, eu quero dar um complemento do Karatê. Sim, aí você corre a complementar o Karatê aí. Então, tá aí, portanto, é mais um evento realizado pelo Dunga, lá no Corre dos Anos. Inclusive, Luizinho, você tava querendo dar uma passadinha por lá, quando for a final do campeonato aí dos bairros, eu quando você mete né? Tipo, nós lá. Ah, não, igual concluo aí. Concluo os Karatê aí, Luzona. Fica à vontade aí. Pois é, cara, aconteceu sábado a mudança de faixa aqui da região do Vale Caraú, né? No qual tiveram aí teve a Sara, minha filha, que passou para a faixa preta, teve a bichinha também, a Milária Caraú, 12 anos também, faixa preta, que o máximo pode é 12 anos, né? 11 anos não, já não foi. Tiveram muitos aqui da região, outro foi para o segundo Dan, outros foram para o terceiro Dan. Então, parabenizar aí o Robson que está nos assistindo, que é o presidente da Federação Educacional, está nos assistindo. O Cartaz também está nos assistindo também, se Deus quiser, acredito que sim. O Jânio lá do Mar também passou para a faixa roxa, e do Jânio Minzinho lá do Mar. Passou o Caio. Ravi, teve o Ravi Minzinho também, para cá, o Caio. E o Caio é faixa preta. Teve também aí, aqui na região também aqui, a preparação também para os caras também aqui, né? Porque agora parece que aqui no município vão abrir academia aí para a associação da AKC, né? Para abranger aqui essa região todinha, porque o Karatê, para quem não conhece, né? Eu comecei a fazer Karatê em 2016, mas fiz por causa da minha filha, a Sara. Já tava no Karatê, né? Então eu vi que assim, comecei só participando, viu, Neto? Só participando, como foi de repente. Fui participando de campeonatos aí, categoria macho, né? Já entrei no macho, né? Cara acima de 40 anos, então entra no macho. E aí fui. Graças a Deus hoje, muita peia que eu levei, né? Peia. Apanhei muito mais do que. Apanhei muito, mas eu vou botar não. Todo tiro show. Cara, com tudo isso, viu, Neto? Eu sou tricampeão brasileiro, entendeu? Sou vice-campeão da Copa Brasil. Sou vice-campeão pan-americano, entendeu? Sou tricampeão cearense e na categoria master, entendeu? Categoria master. Tá lá, os troféus estão lá. As medalhas estão lá. E sou nono colocado no Mundial. Colocado no Mundial, que ali na categoria master ali foi sufoco. Peguei só faixa preta, pai, mas foi tanta pia, mano. Tanta pia. E aí, mas sem dó. Cara, eu participei aqui, viu? Viu? Ó, eu participei, viu, Luiz? Aqui, só pra vocês contar uma história aqui. Eu fui participar do pan-americano, revezamento de karatê. Entrou as duas equipes do Cearense, que são as duas equipes melhores do Brasil. As duas equipes do Cearense são as duas melhores do Brasil. As duas equipes, que pega lá, que era as duas federações que eu tava junto. Aí tinha o Cartaz, tinha o Reginaldo, tinha o
os meninos só os fera mesmo. Só os fera. E aí, meu amigo, eu peguei um caboclo lá de. Lá não sei se foi de Pernambuco, foi da coisa, o cara só, o cara pegou um argentino. Ele deu um, assim um mau astro no argentino de chimba. O cara ficou, foi a nocaute. Esse cara passou o tempo, passei dois minutos dentro do tatame, ele me procurando pra me derrubar, pra acabar logo, entendeu? E aí eu aguentei a pancada, tanto que aguentei, meu amigo, passei, peguei tanto chibata desse cara, que eu cheguei aqui, passei uma semana tomando chá de pau-ferro. Ave, muita pancada. Chá de pau-ferro. Sim, a semana. Todo triçado, todo triçado, cheguei aqui, todo triçado. Zombate, zombate. Mas quando chegou na outra competição, com menos de um mês, tinha outra competição, tava lá e morreu. É assim, cara. É, aprendendo e quando vivendo, né? Pra quem gosta, é. Pra quem gosta. Focar naquilo, né? Focar. É verdade. Tem que focar no que você gosta. Pergunta aí o Luizinho. Ah. Como é que ele entrou nesse meio de esporte aí? Pois é, se eu vou perguntar. Você tirou da minha língua. Luizinho, responde aí, Luizinho. Cara, eu tenho. Eu vou perguntar pro Luizinho. Você fala aqui, mas não, não tá ouvindo. Não, eu perguntei, fica então, então, o ouvinte aí, né, passa aqui para todos os ouvintes que estão assistindo, né? Luizinho, me diga uma coisa, como foi assim a tua trajetória, o início de tudo? Que você, graças a Deus, hoje você tá aí inserido no esporte aí de Marco, né? Um cara que eu já conheci você de outros canais, vai dar para trás, no início que você começou, né? E depois vão aqui, então, não é tão aqui. Mas como foi aí, seu início aí da. Como pai, foi nessa hoje nessa área do esporte, eu tenho o prazer de ter 25 anos já na área do esporte. Já fui jogador. E onde eu passo, eu digo, eu nunca fui nem mais nem mestre, mas eu deixava a minha lá. Eu guardava. E foi uma época que eu. Meu pai, né? Nasci em Beira de Praia, né? Eu perdi meu pai muito novo, com 48 anos. O paizinho gostava de tomar aquelas bichinhas, né? A batatinha. É aquela que passarinho bebe, né? É. Águazinha que passarinho bebe. Aí com 48 anos eu perdi meu pai. E eu vivia no esporte, aí os caras me escutam. Naquela época era bom porque tinha três quadros, né? Era o titular, o segundo quadro, o aspirante, a escolinha. Eu fazia parte da escolinha, aí eu passava em tudo lá. Os caras, Luizinho, tu vai, né? Cara, como é que eu posso isso? E todo domingo eu tenho que ajudar meu pai na barraca da praia. E tinha que ajudar meu pai na barraca da praia pra ele ganhar o fã-fã-fã. Minha mãe, era ela que bancava os estudos, assim. O pai não tava nem aí. O pai queria que nós trabalhássemos. A mãezinha, vamos estudar. Trabalhando, estudando, ainda fiz meu segundo grau. Terminei, fiz segundo grau de contabilidade, terminei técnico de contabilidade, depois terminei científico, depois me formei como professor, sou pedagogo, mas não gosto da área. Fiz para fazer mesmo, lá no Instituto de Educação, ali perto da rodoviária. E os caras dizendo, aí um coroa lá formou um time, na época Del Rey. Luizinho, dá para tu fazer parte do time, cara? Eu digo, patrão, não dá. Todo sábado, domingo eu ajudo meu pai na praia, né? E ia, mas quando eu tava lá no racha lá, ali na Barra do Ceará, no Campo do Beira Rio, tava por lá jogando minha bolinha. E joguei alguns times ali do Carlito, joguei Amanhecer, joguei Carlito, joguei aquela Copa no Quintino Cunha, que na época era o Dacilto que mandava lá. É uma Copa Zona, eu joguei lá, dei minhas carreirinhas, que foi na época que meu pai faleceu em 94. Aí me mandei para São Paulo, para casa do tio meu, que ele mora em Diadema. Lá em Diadema eu disputei o campeonato de Diadema, lá é no Barrão, no Barro mesmo, você cai a roupa toda suja. Aí os times que passavam para outra fase ia jogar em Campo Gramado. Campo Gramado da Piraporinha, Campo Gramado lá dentro. E de Diadema surgiu o Denilson, né? Naquela época também que surgiu lá. Eu vi o Tupanzinho passando aqui na época do Tupanzinho, na época de ouro do Corinthians, né? Que eu morei lá em 94, 95, passei uns dois anos em São Paulo. Aí voltei de novo, aí fui jogar Amanhecer, fui jogar um time do Carlito. E era a minha paixão, futebol. Já vem como neto de sangue. Aí formei um time, eu criei um time chamado Bruxela. Todo mundo perguntava, Luiz, onde é esse Bruxela? Pesquise lá no mapa que Bruxela é a capital da Bélgica. Pesquise. Aí fiz o time, ganhei um bocado de campeonato, ganhei um bocado de torneio, fui indo. E minha família toda é aqui do Marco. A minha mãe é do Marco, meu pai é de Bela Cruz, já faleceu, tá com uns 26 anos. E eu vinha pra cá, vi aquele futebol, aí um dia deu certo eu vim pra cá. Né? Já tô há 10 anos que sou funcionário público, graças a Deus, já tô bem. Fui chamado agora pra essa administração do Roger. O Roger mandou me chamar pela minha competência de ver. Porque lá os caras me tiram uma de doido, né? Me chamam até de doido, né? A loucura que eu faço. Vê um doido que nem o Luiz. E a minha cara me chama aqui também. É. Rapaz, aquele Luiz, lá, doido. Aquele Luiz lá da mídia é um doido. Mas eu prefiro ser um doido que faz as coisas do que ser um retardado que não faz nada. Correto. E nesse doido, o Luiz foi pra uma Copa Vale, que eu disputei em Itarema, fui vice-campeão. Esse doido foi pra uma Copa Vale, onde eu ganhei uma, os caras diziam, lá é sorte. Ganhei duas, era sorte. Ganhei três, era sorte. Ganhei da semifinal de um time onde tinha Marcel, tinha Caio, jogador. Era sorte, fui campeão, que sorte demais, né? É bom acertar na Mega Sena, né? É, que é tanta sorte. Você tá fazendo parte também naquela equipe que veio jogar aqui, a Copa da TV? Foi, não. Toda parte lá com o Hernani. Foi.
Rapaz, naquela primeira época, logo foi o começo, o Neto estava lá comigo me dando um apoio, e eu estava chegando junto na administração, que o Roger me chamou, pela minha competência, que o homem chegou lá no estádio do mar, como você vê lá um estádio que ainda não tem gramado, e o Roger olhar, como é que o cara chama esse menino de doido e lota um estádio desse? Eu sou testemunha que né? Eu tava sou lotado, não cabia mais de gente. Testemunha que eu tava igual a tampa de chaleira lá. Não cabia não, ali o povo imprensado. Conseguindo através dos amigos, divulgando na rádio, que eu também tenho o programa Gol de Placa. Todo sábado, Gol de Placa é de 12 às 14 horas. E lá em casa eu criei a Web Rádio Mar, minhazinha, pago só o sitezinho, pago a internet e foi indo. E tem um currículo muito grande, onde eu passei, fui bicampeão aqui naquele torneio do Raimundinho Odilon. Fui bi. Só não fui mais porque lá não deu mais para fazer o Raimundinho, mas se não era bi, era tri, trazia só os meninos escolhidos. Quando a gente ia para uma final, que eu sempre aprendi com isso com os amigos, quando eu ia para uma final, eu arrumava um dinheiro com os amigos, o cara me dava uns 300 contas, eu ia aqui para um carinha, nós concentrava de manhã cedo, banho de piscina, comia, chegava lá na caixa, não chegava em cima da hora cansado, né? Disputei uns campeonatos ali no Monteiro, parece que foi só um, e tive essa honra, na primeira gestão do Roger, eu ser campeão e dar o troféu a ele. Parece aquele troféuzinho da Copa do Nordeste. Entreguei a ele. Não quero estar aqui, é seu. Na sua administração que eu estou lhe dando. E passei todos os detalhes. E vivo nesse ramo. Gosto, eu trabalho muito com a base, né? Meu negócio é a base. Igual, né? Trabalhar da... Porque da base, a gente vai formando, forma atleta. Mas aquele projeto lá de vocês, o Cleito lá... É, lá o Cleito é o seguinte. O Cleito, muita gente boa, teve aqui na Cruz, já teve canto. E ele tem um projeto que eles criaram agora, até uma associação. É uma associação desportista, onde ele também revela muito o Cleiton, marca aquelas crianças que jogavam bola, que jogavam a bola na quadra, parecia formiguinha correndo atrás de açúcar. Não, hoje o Cleiton desenvolve o dinamismo, desenvolve a locomoção motor, o menino vai lá e vai cá, né? E aprendi também muito com esse Bambambam, que o Neto também tem muita história, muito conhecimento. Através do Neto, já conheci um bocado de fera lá fora, trouxemos pra cá o Taço, veio pro programa Gol de Placa do Luizinho. Trouxemos o Jardel pro Marco, o Neto levou. Nesse dia não cabia mais ninguém naquele estúdio da rádio, lotado. E o rapaz não pode não, e o Jardel lá dando autógrafo, dando tudo. Vivemos. O Jardel, Jardel o Grêmio foi pro Porto. Depois o Neto trouxe o Mago. O Jardel, ele era muito amigo do meu pai e do meu DJ jogador. O Neto conhece, o Júnior Cearense. Júnior Cearense, amigão do Neto. Ele ligou pra mim. Júnior Cearense. É que dele. O Neto trouxe o Juninho Cearense com uma peneirada lá, tem um meninozinho, tem um golzinho lá, mas é pequeno, né, pra levar assim. Aí eu... Mandei, eu falei com ele, foi ontem, de ontem. Aí através do Neto, conhecimento com o Jardel, muitas coisas que eu também tive mais com o meu parceiro aqui, Neto, dentro desse projeto dele, que ele batalha muito, projeto Francisco Aguiar. E agora o Neto, graças a Deus, tá com a gente lá, nós vamos fazer, como o Cipó me perguntou, em 2021, onde nós vamos alavancar muito projeto. Nós estamos trazendo aí, e é sonho meu, que está acontecendo muito na Europa, Cipó, e a gente está vendo muito no Brasil, destaque, até um time agora em Limoeiro vai disputar uma Copa do Brasil, a gente vai ver se a gente vai começar a divulgar o Futebol 7, que é o Society 7. Rapaz, está uma hegemonia. O Limoeiro agora está disputando até um campeonato muito grande, lá no interiorzinho Limoeiro, uns caras lá tudo se reuniram, e a gente vai ver se através do meu amigo, nós trazer o Futebol 7, né, para desenvolver mais categorias, já... Estive com o Hernani uma vez disputando um campeonato sub-20 lá nas Alpargatas, e o Hernani correndo para ela, aí eu atrás de material. É porque a gente gosta, tá com sangue, já tô com 25 anos dentro desse campo esportivo. Não, eu te acompanho, você, não é da agora não. Eu te acompanho. Quando eu cheguei na região aqui, né? Cheguei na região, tô antigão aqui na região, né? E em 98 de Camusim, mais ou menos. Aí vim para essa região, tô até hoje, graças a Deus, não pretendo sair daqui não. E eu te acompanho desde de muito tempo. Acompanho também o Neto desde de muito tempo também, só que eu não tinha esse privilégio de conhecer, né? O histórico do Neto. Não, né, não, não. Eu conheci por informação. Então é bom de começar pessoalmente. Aí o cara dizia, pai, falou, Neto, tá bom, não. Eu só vi. Eu sou igual São Tomé, viu, Neto? Uhum. Talvez você foi craque de bola, não vi. Também não vi. Tem que saber se é bom. Não vi. Eu alcancei o Hamilton Rocha jogando bola, pra mim, o maior poder do Brasil, pra mim, na época, o Hamilton Rocha. Não errava pra seleção, porque eu. O treinador lá, sem vergonha, botou aquele do São Paulo, mas que o Hamilton Rocha era... Então, é o seguinte, o Marco hoje, ele pode dizer que tendo esporte, está entregue em boas mãos, porque você é competente. Flavio também, não pode deixar até de não falar, viu, Hernani? Quem é o presidente? Quem é, é o Flavio. O presidente é o Flavio. Você fica sempre assim, a dupla, né? É, não, lá a presidência é o Flávio, eu sou o vice, para ano de 2021...
Vai ter uma mudança, né? Porque já fecha os 4 anos do Flávio, né? Faz aditivo, mas... É, não, não, fecha, já é o processo não, faz aditivo, da mudança. Faz aditivo. Que já foi combinado. Só faz trocar do vice pro não, pode não. Presidente, mas pode não pode não. Tirar, não. Não, lá é assim. O vice-presidente não pode não, é. só se tiver no estatuto. Nós vamos lá fazer, tipo, bater um papo dentro de uma eleição interna, né? Da gente conseguir colocar alguém. Mas, como o Hernan disse, através dentro do estatuto do parâmetro da Liga de Sociedade Marco, se tiver dentro do parâmetro, a gente pode também disputar uma chapa, né? É verdade. Mas o sonho lá, como eu já tinha feito com o prefeito Jorge Aguiar, era o Flávio passar na presidência e depois eu passar. Ele vê o trabalho do Flávio e depois vê o meu. Pronto, analisa, porque né? Cada um tem um trabalho. Analisa. O Flávio tem um trabalho dele e eu tenho o meu. Vocês têm competência, né? Vocês dois. Importante é isso aí. Dá muitas pontas. Ô, Neto, eu te faço uma pergunta aqui. Me diz, Jacó, olha, você, o novo projeto tem o nome da pessoa que eu quero muito bem demais, o Chico Aguiar. Francisco Aguiar. Ah, Maria, eu quero bem demais esse homem, uma pessoa que eu admiro muito, tenho um respeito Aguiar, por ele. É. Só o Francisco Aguiar, o avô dele. Pois é, o vô dele, Francisco Aguiar, avô, pai do Roger Aguiar. Pai do Roger, era um vô dele, era uma pai pessoa do Roger Aguiar. Meu nome, meu nome mesmo. Mas não, não, não é o Chico Aguiar. Não, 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 é o pai do Roger Aguiar, que é o pai do Sérgio, não. É o teu pai, era uma pessoa meio extraordinária, uma pessoa que eu admirava muito. Apesar de não conhecer, mas admirar, né? E me diga uma coisa, qual é o projeto do Francisco Aguiar para 2021? Você falou que vai também nos outros estados, é isso, né? É. Há uns 20 dias eu estava em Natal, né? Me chamaram lá, os amigos meus, Rafael, os amigos meus do ABC de Natal. E lá eu fechei um convênio com eles, parceria do Sub-13, Sub-15, Sub-17, Sub-20, e já levando para o profissional do ABC. E já tem esse projeto já elaborado há faz um ano para abrir Parnaíba, que nós temos loja lá da Jacaúna, né? Nós somos conceituados na parte, essa parte de móveis, né, da Jacaúna. Grupo Jacaúna, né? É, é muito elitizado, lá, mais, essas pessoas mais... Elite. Né? Vereador, Mão Santo, não sai de lá, que é o prefeito. Verdade. Muito amigo do meu pai, os vereadores, assim, né? E o secretário de esporte lá, Marcelo, meu grande amado amigo, foi que me cedeu tudo para fazer o meu evento, o mega evento que eu fui lá, que deu 1.800 tantos garotos, no ano passado, né? E tô fazendo agora de novo, em fevereiro, se Deus quiser, para começar o projeto. Salão e campo. No salão, o evento lá vai ser feito no time da Espanha, vai vir, parceria forte para a Espanha. E Fortaleza, o Ceará, Fortaleza. Só isso, né? E os clubes que eu tenho de campo, que a maioria que eu levo, de 12, 13, 14, 15, 16, 17 anos, eles vão para jogar salão em campo. Aí ele decide, se quiser jogar salão em campo e passar no 2, cada um tem um salário fixo. Como no meu tempo. No meu tempo, quando eu fui, eu ganhava 4 mil. Era 2 mil salão, 2 mil no campo. Naquele tempo, 96. E é bom. Estão lhe dando apoio assim? Aonde? Na prefeitura também? Você está tendo apoio da. É? O Martelo. O Osmo me chamou para conversar com o Martelo. Aí eu vou meter lá o salão, forte mesmo. Quieto aqui, eu vou passar aqui para vocês. E lá eu estou abrindo em Parnaíba um grande, grande, né, projeto. Salão e campo. O campo é eu, Pinga e Jardel. E os clubes. Mas eu vou em cima do Pinga e do Jardel. E aqui, eu, o Pinga e o Jardel também, né? Tá, aí tem o Atlético, tem o Ceará, mas o meu foco é mais eles e o Magno. Não posso esquecer do Magno. Hoje o Magno foi considerado no ranking o maior observador do Brasil. Que teve um Atlético Paranaense. É. E hoje está no Cruzeiro. Hoje tá no Cruzeiro, tá em vários clubes. Cruzeiro. E está com a empresa dele, né? Meu grande amigo, tenho ele como irmão. Todos os meus eventos, o primeiro que eu chamo é ele, né? E é um cara amigo, concentrado, muito organizado, direito, né? E esse projeto eu tô abrangendo aqui. Vamos ter Nenê Rebouço, quer conversar comigo. Vou lá em Amontada também. Eu ia fazer um mega evento também na Itapoca. Vou falar com o secretário de esporte lá. Eles perderam agora, eu acho, né? Mas aí, mesmo assim, eu já ia botar um projeto lá particular. Que a minha credibilidade tá tão grande. Que até se fosse pelo jeito de não ir atrás de um prefeito, como eu disse pro o Hernani, né? E não só para ir para outros. Me cedo o espaço. Eu uso a logomarca da prefeitura, do espaço de vocês, e eu meto meu particular que dá mais de 150 garotos. Por quê? A minha credibilidade.
que eu pego um garoto seu aqui, eu vou buscar na casa, o cara vai e filma. Vai, vai daqui pra Fortaleza, filma, a gente parando, almoçando, para dentro do clube, filma tudo, falando com o diretor, com o presidente, com o treinador, com o observador, com o auxiliar, todo mundo. Então, meu trabalho é um trabalho de casa até chegar dentro do clube. Por isso que eu estou com a credibilidade que até para me botar hoje, eu quero só ceder o espaço. É nada para mim. E eu boto o nome. E essa mídia é grande, que a minha mídia, eu foco aqui, é focado, os monitores reciclagem 3 meses, né? Tem que ter reciclagem. E observação técnica 4 meses. Vocês têm um curso, né? É, e tem uma observação técnica de 4 meses, vai vir os caras. Olha, os caras têm uma parceria naquela cidade, entendeu? Para tirar e levar. Então é um trabalho focado, forte, trabalho de fundamento, para que quando eles vierem, tem que estar levando, desde quando, para abrir janela e aí a credibilidade aumentar da gente, né? E passar para ele, vou conversar com o Zezinho Albuquerque agora. Zezinho, papai trouxe ele para o Marco um tempo aí, nós demos aí 2000 votos. É louco pelo papai, não porque o pai ficou com ele, mas. Isso, nós somos parentes, nós somos de Massapê, a guia de Massapê, né? É, família Massapê. Eu vou ter uma reunião com ele lá, dia 4, dia 5. Ele, a filha dele, Toim, que é o deputado federal, o filho dele, e o Jacini, que é um grande amigo meu que trabalha para ele, né? Então, estou fechando lá, se Deus quiser, eu vou fechar. Potinho, que é o Potinho, que foi meu vereador do lado do Zezinho, que é muito, tem que ser filho do Zezinho, perdeu, mas é o secretário de Cultura e Desporto. Aí vou também para montar, se Deus quiser, Nenê Rebouça. Estou ficando particular no Mariano, o campo dele ali na sala que vai para gerir. Ah, o campo do Mariano, na Mariana, né? Mariana. Já falou comigo, qual é isso aqui? Né? Lá eu quero botar 200 meninos, a R$50. Pago 2 monitores, passa para a linha de trabalho. Tá, é um trabalho realmente muito louvável. Há 4 anos, 5 anos, estou com 6 anos com isso, trabalhando. Antigamente, se eu quisesse abrir para trabalhar, não tem ninguém me conhecia, ia dar 10 garotos, só 20. Mas... hoje, para me abrir, dá mais de 100. Pagando. Cara, a minha credibilidade que eles estão vendo. O Davi, você conhece o Davi ali da Instagram, né? Conheço. O Davizinho, eu levei ele. Foi fazer o teste para o negócio do Flamengo. Com o Flamengo todos devagar, Fortaleza. Não passou, depois eu quis levar ele, Ceará, Fortaleza, para o Atlético. A mãe dele não deixou. Quando é agora, ele vai ver se ele está querendo. Eu vou lá para conversar com ele. É, mas eu vou dizer uma coisa para você. No meu tempo, eu com 14 anos estava agregado ao profissional do ferroviário. 14 anos. Daquele tempo, de 90. 89. E hoje tem uma cidade maior, né? Não, hoje. Né? E hoje é o seguinte. Mais fácil. Hoje é o seguinte. Ele tem 17 anos, é 18 já, né? É. Hoje está mais fácil hoje, né? É, no meu tempo, eu até falar, no meu tempo, é como eu estava dizendo, que meus pais não queriam, porque no meu tempo não tinha, não era visto por ninguém, não tinha dinheiro, não tinha nada, ganhava bem. Né? E meu pai não queria, queria que eu estudasse, estava certo. Se formasse, né? Formar. Uma faculdade. Mas eu fui, lutei, ralei 2 dias dormindo no chão, porque a minha belíssima não tinha chegado no Nacional. Quem me deu um colchão, não, quem me deu um agasalho, umas coisas lá. Agasalho, agasalho eu levei. É um cobertor, né? O carro do frio. Foi o Birubiru, que me ajudou. Trouxe a casa dele. Cara, extremamente humilde demais, bem de vida, muito humilde. Ajuda todo mundo. E no meu tempo assim não tinha. E não tinha esse negócio sub-13, sub-15, sub-17, sub-20. Hoje qualquer um joga, se quiser, cara. Hoje, se fosse meu tempo, eu era o Neymar da vida. Eu. É verdade. Que eu chutava forte, eu botava a bola onde eu quero, até hoje eu faço mesmo jeito. Entendeu? Hoje o cara do 13, 14, aí sub-13, sub-13. O meu tempo, com 14 anos, tá jogando no meio do Lani, Osmar, Cicero Júnior, tudo que tava no São Paulo, passando 3 anos que era no ferroviário. Voltou jogando comigo, mas no ferroviário, Cantarelli. Neto, no teu tempo tu jogava ferroviário, quem é que formava azar contigo? Não, eu era ponto esquerdo. Tu jogava ponto esquerdo? Eu, Jardel e Índio. Foi lá no lateral também, índio. Né? É, quando era o Índio, era o Massinho. Ah. Massinho Índio. Massinho Índio. Que jogou comigo, fazendo exame. Pronto, já era. Naquele tempo era difícil, cara. Eu tinha 14, 15 anos no meio do Bosch com 19, 20. No meio do Lani, bam, bam, bam. Osmar, Cícero Júnior, time do Ceará, Cuca, Gilmário, Claudemir, Betinho Lateral, só o bambambam, tudo com 14, 19 anos, eu com 14, 15 anos jogando, cara. E era titular, é verdade. Titular.
E aí fomos jogar todo ano um jogo lá no Devoto Rocha, que o Ferroviário vai, contra o Tocantins. E eu fui, o ataque era eu, o Zé Carlos Paranaense, que era do titular do Ferroviário, que teve atacante, isso, não. E o ponto direito, o Índio. Eu fiz 3 gols nesse dia. O Lindomar Pessoa estava lá, que era o presidente. Eu quero esse menino aí no profissional, segunda-feira. Ele tá com, ele vai estar 15 anos ainda. Então, meio de campo era Borges, Gilane, Osmar, só os bambamã. Nilton Macaco, lateral, esquerdo, direito. Claudemir, esquerdo. Ainda tinha o Basílio. Basílio. Tony Barrote estava lá. Tony Barrote e Guarani de Sobral. É. Kleber, Zagar Kleber, Arimatel, são os Juarez, Negão Juarez. Foi, mas só quis jogar no segundo tempo. Todo mundo nós ia. Então, era difícil. Né? Hoje para jogar, hoje para jogar, tá fácil. É só focar, trabalhar. 80% parte física. 20% a molecada, é bom. A molecada hoje, né? Tá difícil porque tem. Hoje é celular e a. É joguinho, é bebedeira. É bebedeira, é parecido de São Paulo. Tem free fly. Tem free fly. Ele teve uma decepção com a molecada aí, hoje tá meio assim, porque leva a molecada, investe, e o moleque chega lá e bate na bebida. Free fly também, direto agora. Aí, como eu lhe digo, ó. Aí eu com esse projeto grande lá, esse daqui do Marco. O do Marco, eu vou até fazer o convite a vocês de janeiro, vai ser os dois juntos, salão e campo. Estou conseguindo trazer o Valdir, seleção brasileira, se Deus quiser. Né? E Pica-Pau, quem sabe que vocês conhecem Pica-Pau, não conhece? Conheço, Pica-Pau conheço. Jogou Camusim. Sim. Mário, jogou também conhece o Mário? O Mário... Jogou Camusim também? Ah, sei quem é. Vou lhe mostrar aqui. Foi campeão no Atlético, no Botsalão. Ele está indo ao vivo. Pica-Pau, Atlético, Ônibus, Camusim, Palmeiras de Goiás, Mala, Jaraguá, Ubra, Carlos Barbosa, Umuarama, junto com Falcão. Tem respaldo. Pica-Pau vai estar aí com a gente. Pronto. Aqui, ó. Aí vamos pro Mário. O Mário jogou Ônibus, General Motors, GM, Atlético Mineiro, né? Parque da Minas, Camusim. Vai estar com nós. Aí vou trazer o Seleção Brasileira, se Deus quiser. Vou ver se eu trago meu Lavozinho. Netinho da Espanha, esse é o Bambambam Bam, Bam, Moral. Né? Testinha. Luciano, que jogou comigo lá em São Paulo. Com Gaspar, Pinga. Vamos fazer um jogo e abertura do projeto futsal. Aí no outro dia, abertura do projeto de campo. De campo. Vai ter o jogo também. Vai ter o pagode, churrascozinho. Tudo na amizade. Biro vai vir. Vai vir o Caio Bruxella, que foi diretor de São Paulo, a maior empresa do Brasil dele. Tá até falando aqui com ele. E vai vir os observadores técnicos do time do Fortaleza todinho. Vou chamar o dono do Floresta. Vou ver se o Arigol pode vir também, se estiver por aqui. Vai fazer uma grande festa aqui. Na cidade, né? Uma pergunta aí. Você não foi que levou o Branquinho e o neguinho lá do Branquinho aqui do Pré-A? Foi o Tinho? Você conhece ele não, né? Magrinho, Branquinho. Joga. Ah. E perguntar se você tinha levado eles ou chegou a conhecer, tentar alguma coisa com eles, e o Neguinho, lá do Paranaú, que é no Floresta, você sabe aí, não, né? Ah, sei. Tô ligado. Você que tinha levado, não? O Branquinho, cara, se eu não me engano, me falaram dele, eu conversei com ele, eu acho, lá no Carrasco. Ele joga pelo Ponte Preta, é? Isso, exatamente. Ponte Preta. Mas aí eu acho que foi negócio de mulher, não sei. Com uma coisa parecida. Não sei se foi isso. Não entrou mais em contato. O Davi entrou em contato, ficou de ajeitar para me levar ele. A pandemia começou, mas eu vou levar o Davi. Eu gosto muito do jogo, é um jogo bom dele. Né? E tem muita menina boa focada dentro daquela Caiçara, o Pré-A. É boa de bola. E tem menino bom. Só falta o quê? Trabalho. Vai trabalhar, vai gastar? Vai, mas tem um retorno. Tem um retorno, é verdade. É. Não vai pensar que não tem retorno, não, que tem. Tem o retorno dos pais, que gosta, valoriza o trabalho, de que ela está vagabundando, ou está fazendo alguma coisa, ou está fazendo outra coisa, e não está fazendo, e você não vai ter hora para pensar besteira. Você está treinando, chegou em casa, vai estudar, no outro dia vai para aula, chegou no mesmo outro dia, o mesmo jeito, né? Então, a vida segue, mas focado no que é possível. Sim, Neto. Além daquela região ali aqui do. Aqui do interior, que tem aqui, tem pegando ali Cajueirinho, Frei Jorge, Canafista, tem ali Cajueirinho, Pitombeiro Cajueirinho,
Paraguai, Cogo dos Anos, Cogo das Panelas, Cavalo Brabo, Formosa, Preá, aquela região todinha ali. Rapaz, tem uma molecada bom de bola, tu não imagina. Vou, eu vou fazer isso aqui pra vocês, que eu, as minhas coisas eu faço, ela é muito organizada. E até pago, né? E Monteiro. Porque a inscriçãozinha que eu pago, que eu mandei eles pagar, é tão ingênuo, porque lá tem a fruta. Ó, tem três tipos de fruta, tem água mineral, tem água de coco. E o cara vai pagar R$15 pra fazer avaliação. Não paga nem água de coco. Né? A fruta é o que eu levo? Melancia, banana e laranja. E muda. Para sobrar. Entendeu? Então é uma avaliação tudo uniformizada, os caras trabalham comigo, com boné. Tem as medidas que faz as fichas, é uma coisa muito organizada. Viu, né? Eu quero falar para a gente conversar depois, a gente marcar aí no estádio, onde você quiser, a gente faz uma avaliação, entendeu? Eu não vou cobrar nada, tá? Sim. Você, pela nossa amizade, não cobro. Vamos fazer uma avaliação futsal, tanto feminino como masculino, e campo feminino e masculino. Você pode ver a data, pode me passar, me passe assim uma semana antes, que é para me agendar, tá? Okay. Aí a vocês podem fazer, estou de braço aberto para ajudar vocês. Beleza, aguenta as pontas aí, né? Que eu vou vender aqui o peixe, não, mal, o bichinho vem cá, pai, traz com o papão aí, não tem dinheiro. Ai, diga aí. Vamos entrar no comercial? É, vamos entrar. Deixa eu dar. Depois a gente entra com o Leandro. Sim, pai, falar. Deixa eu só falar uma coisa aqui. Pois não, fica à vontade. Ele tá falando aqui, é o Magu, empresário do Ronaldinho Gaúcho. Se Deus quiser, esse ano, 2020 vai ser melhor que esse ano. Já tá difícil, né? Vai funcionar. Aí, ó. Magu, empresário do Ronaldinho. Primeiro jogador que saiu em 81 da Taça São Paulo e foi pro Corinthians. Foi o primeiro jogador que saiu da Copa da São Paulo. Foi ele, Magu. É. Jogou 8 anos no Corinthians e jogou no Barcelona. Ele faz os eventos. Ele faz os eventos do Ronaldinho Gaúcho e do Kaká. Por isso eu não sei se um tempo eu te falei que eu tava querendo pegar aí pra fazer o evento do Ronaldinho Gaúcho. Você lembra? Me lembro. É esse cara aqui, ó. Pode entrar no, entra no site dele. Lindão. Entra no Instagram dele, Baxo Magu Rodrigues, aqui, ó. Jogou no Barcelona aqui, ele levou, ano passado, o Ronaldinho pra lá, deu 78 mil pessoas no estádio. Caramba! Pode olhar no Instagram dele, Baxo Magu Rodrigues. Não. Deu 78 mil pessoas. O Ronaldinho recebeu 1 milhão. O Ronaldinho, pra ele, foi pro 1 milhão. E essa base, né? 1 milhão. E o resto ele pagou as continhas dele. Que paga, tem o teu estádio, tem isso, tem aquilo, né? É. Estadia, tudo, né? Todas as pendências as despesas, do jogo das estrelas, né? Assim, porque tem que o Ronaldinho, as coisas, um cara desse bababá, tem que evento, tem que ser pago, né? É verdade. Olha, nós você colocar a sua visão, entrega às pessoas responsabilidade. Ótica Gerir, visão com excelência é aqui, ó. Melhor da cidade de Joca, exames à vista é grátis. E tem a coisa, hein? Lá você pode pagar no cartão, né? Você vai lá na Ótica Gerir, que é a melhor ótica que tem em Jijoca, né? Aí você vai lá, que fica ali em frente à escola Jijoca, bem ao lado da prefeitura, tá certo? A direção do Evaldo, lá tem cartão, boleto, aviso, telefone 7891124 e tem lá um rapaz que atende chamado Esquisito. Ótica Gerir, a melhor da região. Diga, Hernandes. A Marliana aqui tá mandando aqui a mensagem aqui. São duas situações aqui, né? Dizendo, aparece Bruno Souza, né? Hein, Bruno? Conhece aí, Bruno? Ei, Bruno, conhece Marliana? Conheço a minha madrinha lá de fora. Mas tá mandando tu aparecer aqui, tá escondido demais. É, ela trabalha na ele faz só o merchandise. Como ele é um merchandise, não pode estar aqui na mídia, né? Não pode não, é. Porque ele sabe é só... Diane, o sensei Robson aqui, que é o presidente da Federação Educacional de Karatê do estado aqui, é meu sensei. Presidente, meu presidente, tá aqui, montou aqui uma resenha legal aqui, aí, ó. Talento existe em todo lugar, só falta ser mais explorado e condições para os profissionais do desporto fazer a transformação. Pronto. Um abraço e parabéns aí, presidente. E Robson. Muito bem. Sensei Robson. Sensei Robson. Pronto. Um abraço para você aí. Vamos faturar, daqui a pouco a gente volta. Ó, rapaz, outra coisa, eu tô aqui indignado. O Leandro vai passar isso pra nós, porque tem um menino. O meu Fortaleza perdeu, foi? É, não foi pela Fortaleza, não, porque isso aí a gente já. Não, foi não, rapaz, é pela a esculhambação que houve no jogo Bahia
e Flamengo. Segundo Gerson, segundo o ar da partida, ele disse que não ouviu nada da boca do Ramírez. Aí o Gerson foi na entrevista lá que tinha chamado ele de... Ó, nego, cala... Cala a boca, nego. É. Cala a boca, nego, isso aí. E aí o Mano Menezes... Ficou comandando. O Mano Menezes hoje não é mais treinador do Bahia. Foi demitido na mesma hora. E o Ramírez está sobre... Suspenso para poder apurar, o negócio tá rolando aí. Pronto, daqui a pouco eu entrar a informação aí, porque o Bahia não tem mais treinador, o Mano Menezes foi dispensado ontem, depois do jogo do Flamengo. Inclusive, estão apurando o caso, porque segundo a arbitragem, o Ramírez não disse nada com o Gerson. Mas aí o Gerson disse que chamaram ele de... se aconteceu isso aí, rapaz, é uma esculhambação. Rapaz, um desrespeito. Nós temos que aprender. Rapaz, isso é pra ter punição rigorosa. Racismo. De gente. Rapaz, respeitar, né? Tem que respeitar. É. Respeitar, porque o cara tem que acabar com isso. Até que o Daniel Alves tem que jogar lá na Espanha. Jogar banana. Ele pegou a banana com o meu e agradeceu. Rapaz, tem que falar isso aí. Vamos faturar daqui a pouco a gente volta. Tem mais informação pra você. Solta aí, professor Bruno Souza. Tem pancada. Tem pancada. Presidente Flamengo. Voltando da Top Lar Móveis e Elétricos. 10 valiosos prêmios que serão dia 27 de dezembro da manhã. Na compra de ou pagando sua, você já tá esses valiosos prêmios. Primeiro prêmio, uma cama box casal. Segundo prêmio, um ventilador de mesa. Terceiro prêmio, um liquidificador. Quarto prêmio, uma cômoda 4 gavetas. Quinto prêmio, um painel para TV. Sexto prêmio, um ventilador de coluna. Sétimo prêmio, um armário de cozinha. Oitavo prêmio, um liquidificador. Nono prêmio, um conjunto 4 cadeiras de plástico. E o décimo prêmio, uma cabeceira para cama box casal. O sorteio acontecerá às 11 horas da manhã na loja e pelo Facebook e será divulgado na rádio 6 de abril. Aproveite nossas promoções e participe. Estamos situados na rua 7 de setembro, número 25, no centro da cidade Cruz. A Top Lar Móveis e Eletros deseja a todos os seus clientes e amigos e colaboradores um feliz Natal e um próspero ano novo. Primos Grill, churrascaria e restaurante, self-service livre de peso, aberto de terça a domingo, apenas para almoço, das 11 às 14h30. Primos Grill, sabor e qualidade para você. Estamos no centro de Cruz, ao lado do posto de saúde. Venha conhecer e saborear nossas delícias. Primos Grill, restaurante e churrascaria. Mais informações e pedidos, 999935653. Primos Grill, o verdadeiro do sabor. A Farmácia Sinel está com novo visual, mais moderna, para facilitar o seu atendimento. Venha fazer uma visita, consulte nossos preços, a qualidade do nosso estoque e as melhores opções de pagamento. A gente dá sempre um jeitinho para você. Na Farmácia Sinel você vai encontrar produtos ortopédicos, geriátricos, higiene, perfumaria, suplementos vitamínicos e muito mais. Sempre que você precisar, estamos à sua disposição. Farmácia Sinel, Rua 6 de Abril, Centro Cruz. Fone 3660-1230. Organização Manuelzinho. Mercafrios e Frutas O Fernando, o lugar certo para você comprar. No Mercafrios e Frutas O Fernando, você encontra uma variedade de produtos, preços imbatíveis e facilidade no pagamento. Todas as segundas e quintas, temos frutas e verduras fresquinhas para você. Funcionando das 7 da manhã às 7 da noite. Um ambiente arejado e de fácil acesso para fazer suas compras. Mercafrios e Frutas O Fernando, Rua 7 de Setembro, número 44, no centro de Cruz. Telefone 889-9969-5949. Faça suas compras e entregaremos em sua residência.
Texcel, assistência técnica especializada. Na Texcel, você encontra uma grande linha de acessórios para o seu aparelho. E mais, assistência técnica especializada. Capas, fones de ouvido e muitas novidades. E mais, caixinhas de som de várias marcas e modelos. Muitas novidades para você. Vem para Texcel, assistência técnica especializada. Estamos na rua Miguel Albano, número 86, no centro de Cruz. Mais informações, 99670-7471 ou 99770-9776. Nosso Instagram, @texcel. MB Pescados. Na hora de comprar pescados, camarões, gelo em cubo, gelo em barra e frios em geral, procure a MB Pescados. Na MB Pescados, temos preço e qualidade para você. Vem para MB Pescados, nossa matriz em Aranaú e nossa filial no centro de Cruz. Pedidos ou encomendas, 99801-1701 ou 99602-7280. Por isso, vem para MB Pescados. Frios em geral, gelo em barra, gelo em cubo, camarões e pescados em geral. MB Pescados, qualidade garantida. MB Pescados, na hora de comprar pescados, camarões, gelo em cubo, gelo em barra e frios em geral, procure a MB Pescados. Na MB Pescados, temos preço e qualidade para você. Vem para MB Pescados, nossa matriz em Aranaú e nossa filial no centro de Cruz. Você quer um bom atendimento e praticidade? A Caraú Automóveis, as melhores marcas e modelos, carros novos e seminovos. Venha, faça a negociação e saia de carro. Venha e escolha o seu. A Caraú Automóveis, Avenida José Gifone da Silveira, 235, A Caraú. Mais informações, 99941-7893. A Caraú Automóveis. Beto Material para Construção. Se você vai construir ou reformar, venha para o Beto Material para Construção. Material em geral para a sua obra. Vai construir ou reformar? Beto Material para Construção. Estamos na rua Coronel Teixeira Pinto, no centro de Cruz. Mais informações, 3660-1005 ou 99947-4770. Beto Material para Construção. Agrodiesel, produtos e ferramentas agrícolas, materiais para o campo e vários itens para a agricultura, acessórios e muito mais. Vem para Agrodiesel. Estamos na rua Ezequiel Vasconcelos, 707, no centro de Cruz. Mais informações, 99988-1250 ou 3660-1515. Agrodiesel, vem para Agrodiesel, no centro de Cruz. Casa do Criador, ração em geral para animais, medicamentos e acessórios. Venha para a Casa do Criador. Estamos na rua Professor João Pereira, número 33, no centro de Cruz. Casa do Criador, ração em geral para animais, medicamentos e acessórios. Venha para a Casa do Criador. Estamos na rua Professor João Pereira, número 33, no centro de Cruz. Mais informações, 99955-0711 ou 3660-1496. Casa do Criador, ração em geral para animais, medicamentos e acessórios. Beleza, beleza, estamos retornando com você aí, com o programa Bom de Bola TV. Olha, essa água que eu estou bebendo aqui é água, a Norte Água, a melhor água da região norte, inclusive ela aqui
Ela é realmente uma água gostosa, uma água boa para... Tem um amigo meu que começou a comprar a garrafa, já está comprando de 10. Quem é esse? É um rapazinho que depois do Neto é o teu lado aí, compra de 10 logo aí. Lá na Liga Esportiva tem de 10 garrafas, mas está tudo bem com água. Água Norte e água, a fonte da saúde fica ali na Caiçara, né? A água está aqui, ó. Essa aqui é pura e cristalina aí. Agora não é o seguinte, agora você vai vender seu peixe agora, porque amanhã não haverá mais a final do campeonato que você falou que ia ter segunda-feira passada, e não vai haver, você vai justificar o motivo, só que o troféu está aí, né? O troféu está aí, você vai... Diga-nos, por gentileza, o que aconteceu, o que vai acontecer, como é que vai ser, e venda seu peixe aí, porque é rapaz do sanfonete que daqui a pouco come. Olha, alto nó. Manda. Pronto, mais uma vez aí, internautas que estão nos assistindo, os meninos também das equipes, né, da Copa Uninorte. A gente ia fazer a final, ia realizar a final amanhã, mas por motivo de precaução, né, decreto também, a gente, a questão do pico aqui na região tendo assim um aumentozinho, então a gente por precaução, a gente achou melhor não tumultuar, porque a gente sabe, Luiz e Neto, que as equipes quando querem participar de uma final, que são duas finais da Copa Uninorte, né? Copa Uninorte que é do Bruno. O Bruno jogou pra mim, mas ele é o baluarte da Copa, né? Aí jogou pra Copa e realizou. Fez 2018 e 2019. Então, ficou na categoria Master, ficou a equipe do Força Jovem lá de Itarema. Itarema, Força e Jovem. Mustang. Que é do Toninho Muriçoca. Pronto. Toninho Muriçoca. Então, essas duas equipes declararam campeão, né? Porque foi uma coisa. E a premiação rachada, né? Vão receber os troféus, né? Já tá tudo, já tô mandando confeccionar, porque os troféus que tem aqui também tem um tamanho e são de vice-campeão, não vou colocar vice-campeão, né? Aí também tem um adulto também, que é Força Jovem de Itarema e Lopes de Bela Cruz também, adulto, né? Lopes também de Bela Cruz. Também os dois também, campeões também, da Copa Uninorte 2019-2020. Infelizmente, devido essa situação, de pandemia, a gente, né, não pode realizar a final, né? Né, Neto? A gente deixar pro próximo ano aí, porque... Fazer um evento melhor, porque, né? Até falando isso aí, eu me lembrei agora, Ana, daquele seu campeonato da Copa Vale, né, ali... Que começou no Caraúco e terminou aqui, né? Teve aquela lá. Tu viu aquela? Até eu trouxe o Vitor Ranovo, não foi? Tu trouxe o Vitor Ranovo. O Vitor Ranovo teve aí. O Vitor Ranovo estava aí, eu trouxe ele. Veio eu, o Railson, que é dono do bar do Railson. Um dos bar mais conceituados do Fortaleza. Picando o Railson, bar do Railson, né? E nós trouxemos o Vitor Ranovo aí, no campeonato. Porque era semifinal, né? Semifinal. Era semifinal. E pedi, aqui eu vou só dar uma alertazinha, né? E pedi aos desportistas cruzenses, né? Aos jovens, garotos de 9 a 20 anos, que siga, quem quer ser um jogador de futebol tem que seguir as suas metas boas, qualidade, estudar, ser um bom filho com os pais, né? Com os amigos, usar drogas e focar no que quer. E se Deus quiser, nós vamos conversar com o Lindomar. O Lindomar é muito meu amigo, filho dele também. E nós vamos meter um projeto grande aqui, um salão. Eu sei que vocês já estão no salão de vocês, mas a gente mete o meu foco dentro, né? Entendeu? Pra gente trabalhar mais, tirar os garotos e trazer mais pessoas do salão de nome, renomeado, para dar moral, suporte a vocês aqui, né? O prefeito, a você, ao secretário. E tirar os garotos e levar pro sul. Quem sabe para a Alemanha, quem sabe para a Espanha, que o meu vínculo tem espaço, é grande. Devido às minhas amizades, graças a Deus, né, a minha humildade, a minha transparência no meu trabalho que eu tenho, que todo mundo gosta. Só isso mesmo. É verdade, é verdade. Neto, realmente você tem um trabalho realmente muito... Um trabalho bom, um trabalho com transparência é importante, porque quando você trabalha com a juventude, aí você depila, faz aquela... Você pega uma peça, você tem que tratar, né? E lapidar ela. Exatamente, você tem um trabalho realmente muito bom,
Eu realmente estou aqui parabenizando, porque já conheço o trabalho, né, Nani? Trabalho realmente muito bom, trabalho realmente. É, eu te estranho de você, o futebol não deixa ninguém rico. Rico é rico agora, mas nós estamos tendo ninguém rico. Rico com as amizades, com o prestígio, com você é ter crédito. É melhor que o valor que dia na caixa, não é, Nani? Foi melhor do que trabalhar com o que gosta, cara. É verdade. É o Neto. O Neto, ele trabalha com isso aí já um tempão, investindo, focado, inserido nas categorias de base. Aí já agregado já com várias equipes aí, que ele já tem uma afinidade, aí, vamos dizer assim, eminente, né? E a coisa vai se estendendo, cara. Isso aí é mérito dele, ele vai buscar, entendeu? Como o Luiz também lá, com o Flavinho lá no Imato também, tem essa força de vontade imensa, né? De fazer acontecer o esporte lá no Mato. Essa região aqui, viu Neto? E Luiz, e Cipó e Bruno. Essa região aqui, ela é agraciada, cara. Ela é agraciada porque aqui tem pessoas. Tem pessoas que realmente gostam, faz as coisas porque tem sangue, né? O sangue parece que chama mesmo, né? Porque gosta, né? Porque aqui, cara, a gente vê que teve. Só tem mesmo aqui Bela Cruz que precisa ainda, né, aparecer alguém, tá, né? Tá engatilhando. Não tá engatilhando ainda. Mas quem sabe, né? Tá alguma coisa. Dá alavancada, né? Itanema teve um momento difícil em outras épocas, né? Igual deu outra alavancada. Deu outra também. Aí a Gijoca. Gijoca tá de parabéns aí com o Lindeberg, né? Tá de parabéns, Gijoca. Tem que investir, no esporte. Cruz, a gente tem aqui com o Lindomar. Desde o início de 2004, o Neto sabe aí, 2004, quando o Lindomar assumiu a secretaria. E o Márcio, depois veio o Márcio também, com muita vontade, muita força de vontade. Marcelo, agora tem o Emerson, né? Tem o Emerson agora, com o Lindomar, que é também aqui, também tá casando bem a parceria, né? A gente vê aqui que a região aqui, cara, a gente tá fazendo de tudo pra acontecer. E é bom, esse projeto que você tem, é bom inserir aqui na região, onde realmente dá pra fazer a coisa acontecer, fazer a diferença. Essa garotada precisa, porque a gente vê que o pessoal hoje, a gente vê que essa juventude hoje já está totalmente acomodada e praticamente tá fora, né? Refém do mecanismo internet. É, né? Informática, internet. Que não é bom, né? Que não é bom de jeito nenhum. Verdade. Né? Eu lhe falei, você pode ver aí a data para a gente fazer a avaliação feminino, masculino, salão e campo. Entendeu? E vamos estudar aí, eu vou conversar com o Magu, que é o meu amigão, gosto muito dele, um cara muito humilde, muito trabalhador. Mano. E pra gente sondar aí, esse ano 2021, ou no meio do ano, que essa pandemia acabar, se Deus quiser, ou no final do ano, vai fazer um mega evento aqui. Eu vou conversar com ele sobre o Ronaldinho Gaúcho, se pode trazer, como é o Valores, pra gente fazer um baita evento com ele, ou com o Kaká, que ele tá me dizendo que o Kaká também ia ficar fazendo com ele nos eventos, que eu não sei se ainda tá, ou já tá com ele ou não, mas eu vou lutar pra gente fazer um mega evento aqui com um jogador estrela como é o Ronaldinho, que pra mim é um dos melhores jogadores que eu gosto, é o Ronaldinho Gaúcho. É muito bom aí, quem ganhou isso é a cidade, aqui é um movimento pra caramba aí. Neto, agora vamos saber o que aconteceu no Campeonato Brasileiro, porque eu vou, agora tá no ponto aí o Leandro. Então pronto, eu vou acionar aqui o Leandro Feijó, lá da terra de Pito Martins. A terra de Pito Martins, vou chamar ele aí, que entende tudo sobre futebol brasileiro. Você vai comentar com ele, o Neto vai comentar o Luizinho. Agora a bola é com você, Leandro. Salve, salve, Leandro, aquele abraço. Boa noite, meu garotinho. Boa noite, pai. Boa noite ao Hernandes, boa noite ao Neto, boa noite ao Luizinho. Boa noite ao Bruno, a todos os nossos amigos que estão nos ouvindo, acompanhando pelo Facebook. Bom, eu gostaria de começar esta noite falando sobre um time cearense da quarta divisão, que é o Floresta. O Floresta está fazendo uma ótima campanha, já está nas oitavas de finais, né, da Série D, e empatou o jogo fora de casa, 2-2 contra o Juventude Samas. O Floresta começou ganhando de 1-0, pegou a virada e depois empatou, trazendo um empate fora de casa e vai decidir no Castelão. Né? E a gente espera aí que o Floresta possa chegar pelo menos às semifinais, porque as semifinais já classifica os quatro ali para a Série C, para junto subir, com o Ferroviário, né? Seus dois representantes, exatamente, seus dois representantes do futebol cearense. Né? Seria um feito muito bom para a nossa terra, para o nosso estado.
Agora, falando da primeira divisão do Campeonato Brasileiro, gostaria de começar falando do jogo de Fortaleza e Ceará, né? O Clássico Rei, onde nós tivemos a equipe do Ceará totalmente soberano, não tem nem o que se discutir. Primeiro tempo completo amassou a equipe do Fortaleza, tendo a oportunidade de ter saído na frente com um gol de pênalti que o Vinha acabou perdendo. Na verdade, ele não perdeu, foi o goleiro que tirou, né? O goleiro pegou. Uma baita de uma defesa. O goleiro pegou, perfeitamente. Ele bateu bem, bateu forte, bateu no canto, mas o goleiro é um tremendo goleiro que o Fortaleza tem. E durante o jogo mesmo, as oportunidades que o próprio Vinha teve, gostei muito da movimentação do atacante do Ceará, o rapazinho lá, o novinho, me lembra o nome dele? O Kleber. O Clebão. Grandão, Clebão. Clebão, menino que é bem pequenininho, né? Criancinha. Rapaz, menino novo, uma aposta boa do Ceará. O Kleber é aquele tipo de jogador que ele me lembra o Somália. Somália, que jogou Fluminense, São Caetano, jogador bem rodado, né, no futebol brasileiro. É aquele tipo de jogador que você não espera muita coisa, mas quando faz, faz bonito. E ontem foi um jogo muito bom dele, né? E no segundo tempo, o Ceará só comprovou a superioridade no jogo, fazendo dois gols, um com o Lima, que fez uma partida muito boa, e o outro com o Kleber, dando placares finais aí para esse jogo do Ceará. Ceará continua aí com tem uma certa vantagem, né, em confrontos contra a equipe do Fortaleza, e o Fortaleza que vem nesses últimos jogos perdendo jogos importantes, pontos importantes. O Chamusca está sendo questionado com relação ao trabalho. Ao meu ver, no início eu achava que seria uma boa, depois que o Ceni saiu, né? Logo contrataram o Chamusca, eu achei que seria realmente um trabalho interessante. Porém, eu fiquei me questionando a questão do Cuiabá, se não seria interessante o Chamusca terminar o projeto ali com a equipe do Cuiabá, que creio eu teria dado mais pressão na equipe do Grêmio na Copa do Brasil, que foi uma competição em que a equipe estava participando, e posteriormente na própria segunda divisão, que o Cuiabá não estava mal, pelo contrário, era líder e às vezes ficava trocando ali com a Chapecoense, questão de líder e vice-líder, né? Cuiabá, depois que o Chamusca saiu, foi eliminado da Copa do Brasil, foi perdendo pontos na Série B, mas agora voltou a se erguer. O Chamusca no Fortaleza, ele ainda não conseguiu ter uma sequência boa. Não é à toa que a equipe do Fortaleza agora não olha mais na parte de cima com tanta clareza. Está mais preocupado com a parte de baixo e só está a 2 pontos da zona de rebaixamento. Diferentemente do Ceará, que teve essa vitória importantíssima, que já colou ali no Santos, né? Hoje o Ceará é nono colocado com 35 pontos. Vale também ressaltar pontíssimos importantes, pontos importantes que o Ceará perdeu no Castelão, o jogo contra o Atlético Goianiense. Enfim, jogos como esse vão fazer muita falta quando nós vermos o desfecho do Campeonato Brasileiro, né? Sobre o jogo do Ceará e do Fortaleza, pai, Hernandes, aos meninos que estão acompanhando, o próprio Bruno mesmo, que eu tenho certeza que ficou muito feliz. Vocês gostariam de comentar alguma coisa? Só alegria. Só alegria, né, Bruno? Coisa boa. Não podemos nem dizer que a expulsão ela teve alguma interferência no jogo, né? Porque a expulsão do Juninho já foi no final do jogo. Foi um lance ali que ele até sai dizendo que foi sem intenção, e eu creio da mesma maneira. Ele foi expulso, beleza, pegou o cartão vermelho e vai ficar só por isso mesmo. Porque se fosse visto de outra forma, tipo como uma agressão, né? Ele poderia pegar um gancho ali de bastante jogos. Porque o rosto do Fernando Sobral ficou bem acabadinho. Bom, nada a declarar, né, pai? Não, só confirmar contigo aí que o Ceará realmente ontem jogou barbaridade. O Fortaleza não viu nem o azul não viu nem o preto e branco. Preto e branco do Ceará, jogou muito. Não, o Ceará tá de parabéns, viu, Luizinho? E ontem o Fortaleza, né, agora tem outra moleza, né, pega o Flamengo, né? Mas não é moleza não, vocês estão achando que é moleza? Eu digo outra moleza, que o Fortaleza, se tiver cuidado, vai comer carne de segunda no outro ano. Vai, eu tô preocupado com isso mesmo. Mas prossiga aí, meu garoto. Então vamos lá, na quarta-feira, né, o começo dessa... Leandro, quer falar contigo. Neto Aguiar. Leandro. Diga lá, Neto. Meu amigo, tudo bem? Você tá falando aí no Floresta, né? Tem muitos amigos meus, são treinadores. Tá até o Reginaldo França, mas o Reginaldo França saiu, hoje tá no Atlético Cearense.
Mas está lá o Roberto Cearense, que foi ídolo no Ferroviário e no Sport Recife. E outros mais, né? E o Papão, que é meu grande amigo, que é o massagista de lá, né? O Papão é o maior conhecedor do futsal e no campo, de futebol de campo, que tem moral, chama Papão. E eu estava em Natal, e eles foram lá, o Floresta, chegaram lá, há uns 20 dias atrás, foram jogar contra o América, América de Natal. E nós chegou lá, e o Papão soube que eu estava lá, me ligou, aí eu tirei umas fotos, no print, na chamada de vídeo, né? Dentro do quarto, no hotel, ele, mais o treinador e mais dois amigos deles que fazem parte da comissão do profissional. E eu acho que nesse dia eles perderam para o América. Acho que perderam 2-1. É pela Série D, né? Série D. Isso. E treinaram no campo do ABC, né? Eles treinaram no campo do ABC. Eu estava bem pertinho do campo do ABC. Eu fui até para fazer uma parceria lá com a base do ABC. O diretor da base é o Rafael, que foi jogador, né? Cara, gente finíssima. Eu fechei umas parcerias lá com eles também. Os caras, gente muito boa. Boa noite aí, meu amigo. Fica com Deus. Boa noite. Rapaz, só ressaltando aí o que o Neto estava falando, né? Falando um pouco do futebol cearense. Eu queria muito que o Ferroviário, que já foi um time considerado grande, que na verdade é pela história, né? Grande no futebol cearense. Eu queria muito que esses times pudessem ser muito presentes, representativos na Série B. O próprio Floresta mesmo tivesse a continuação do projeto, pudesse subir para a Série C. A gente sabe que o investimento é maior. E para que a gente pudesse ter essa divulgação maior do Campeonato Cearense. Porque hoje nós temos essa limitação Fortaleza e Ceará. É bem verdade que já é um feito muito grande para nós ter as duas equipes permanecendo na primeira divisão, né? Porque antes a gente tinha a certeza que subia e a outra certeza que a gente tinha que no ano que vem caía. Era quase certo cair, né? Então hoje a gente tem essa segurança maior no futebol cearense, essa visibilidade, porque nos ajuda, principalmente para a questão do esporte mesmo amador do nosso estado, isso pode vir a crescer e agregar muito. Então eu torço muito para que o Floresta continue o projeto, o Ferroviário, que começou até bem a Série C, mas depois deu uma desandada, perdendo o jogo de todo jeito, mas espero que no próximo ano venha coisas melhores para o nosso futebol. E quem sabe, um dos dois, agora o Ceará tem mais oportunidade de, quem sabe, disputar uma competição sul-americana, né? Mas quem sabe um dos dois possa estar aí mostrando o nosso futebol para fora, né? Além do nosso país. Bom, vamos voltar aqui com os jogos. O São Paulo, rapaz, não contou pipoca para cima do Atlético Mineiro e sapecou 3-0 no time de Jorge Sampaoli. Atlético Mineiro, que ao meu ver vem perdendo forças, é uma equipe muito bem treinada, tem bons jogadores, mas porém mostra a deficiência do elenco que tem. Não tem um elenco tão forte para que possa vir estar mesclando jogadores, né? E fica muito dependente de alguns. Quando não se joga bem, possivelmente é uma derrota na certa. E o São Paulo, que vem amassando tudo que vem aí pela frente. Meteu 3-0 para cima do Atlético Mineiro, venceu e convenceu. E eu continuo dizendo que São Paulo realmente vai decidir o título na última rodada com o Flamengo. Atlético Goianiense conseguiu aí vencer o Fluminense, jogo disputado em Goiânia, venceu por 2-1. A equipe do Fluminense, como a gente já havia até falado, sem o Odair Helma, dificilmente ia permanecer aquela pegada. E a gente já vê aí nos últimos 2-3 jogos que o Fluminense não conseguiu pontuar de uma forma mais contundente como vinha no campeonato, né? E pro Atlético Goianiense foi uma vitória que... Pode seguir. Ah, beleza. O Atlético Goianiense conseguiu uma vitória muito importante, né, no campeonato, principalmente porque está ali nas últimas posições e tentando se distanciar aí daquele grupo que está lá embaixo. O Sport, rapaz, começou até ganhando do Grêmio. Começou o jogo, fez um gol e foi levando, porém, na etapa complementar, o Grêmio conseguiu esse empate. Obviamente que o Grêmio não está muito preocupado nesse momento com o Campeonato Brasileiro, né? Depois do sacode que pegou na Libertadores para o Santos, e agora esse jogo importantíssimo, que é o primeiro da semifinal contra o São Paulo pela Copa do Brasil, o Grêmio poupou seus jogadores, principalmente em um jogo contra o Sport e distante, sendo aqui em Pernambuco, na Ilha do Retiro. Ficou apenas 1-1. Jogo que não foi interessante nem para esporte, muito menos para o Grêmio, para projeções futuras. Outro jogo de sábado que nós tivemos foi a equipe do Coritiba perdendo para o Botafogo. Ninguém perde para o Botafogo. E o Coritiba conseguiu essa façanha, né?
Coritiba perdeu de 2-1 em casa para o Botafogo, e o Botafogo aí, depois de 12 jogos, conseguiu vencer. O outro jogo do sábado, nós tivemos o Internacional do Abel Braga vencendo o Palmeiras do Abel Português. Esse jogo, eu também ressalto que o Palmeiras está muito interessado nas semifinais, quarta-feira agora, da Copa do Brasil, que o time vai jogar, e o Internacional, que não tinha nada a ver com isso, que foi despedida de D'Alessandro, o último jogo do argentino pela equipe colorada, conseguiu aí essa vitória, e também para completar, botar uma cerejinha ali no bolo da festa do D'Alessandro, né? O Inter venceu por 2-0, e o Palmeiras não continuou nessa arrancada que ele estava tendo no Campeonato Brasileiro. O outro jogo, agora já no domingo, nós tivemos um clássico brasileiro, um clássico muito disputado, né, das duas equipes em si, Vasco e Santos, com uma rivalidade muito grande. Nós tivemos um jogo meio morno de se assistir. Primeiro porque era o Vasco que estava jogando. E segundo que o Santos não estava nem aí para o jogo em si. Assim como foi com o Flamengo, a equipe do Santos poupou jogadores para o jogo decisivo, os jogos decisivos que terá da Libertadores aí posteriormente, né? O Vasco venceu por 1-0, resultado esse que não tira a equipe da zona de rebaixamento, mas dá aí, quem sabe, uma injeçãozinha de ânimo no elenco. O Bragantino perdeu de 1-0 para o Atlético Paranaense em casa, e o jogo mais falado da rodada foi o jogo do Flamengo e Bahia. Se vocês for avaliar o placar, foi 4-3, e nós já teríamos motivos de sobra para falar do jogo. Porém, não foi só o resultado e nem o futebol apresentado que foi se discutido, mas sim várias questões. Com 9 minutos, o Flamengo já estava ganhando de 1-0 e o Gabigol já tinha perdido uma chance incrível para fazer 2. Até naquele momento, todo flamenguista pensou: rapaz, vai ser um sacode grande para a equipe do Bahia. Vai ser o maior do campeonato, porque até então a maior vitória tinha sido do Flamengo sobre o Bahia, né, por 5-2, e depois venceu o Corinthians por 5-1. Agora, com 9 minutos de jogo, o árbitro diz que ouviu o Gabigol mandando ele tomar suco de caju, né? E aí, rapaz, nessa brincadeirinha, o árbitro volta e resolve dar cartão vermelho. O Roger, que estava comentando junto com o Vilani o jogo, eu estava assistindo pelo Sport TV, ele mencionou: rapaz, se ele puder esse critério, ele vai ter que expulsar 10, 11, 12 jogadores. Porque eu acho que quase todo jogador manda o árbitro tomar suco de caju. É bem verdade que não é qualquer. E o que o árbitro fez expulsando, o árbitro está certo. Porém, deveria ter aquela malícia? Deveria amenizar, fingir que não ouviu? O Roger também citou o seguinte: quando um árbitro está tipo debatendo testa a testa com o jogador e há ali um certo xingamento, algum tipo de agressão, enfim, ali sim é mais compreensível, mas o árbitro já estava correndo pro meio do campo, o jogo seguiu, ele resolveu voltar e dar vermelho direto pro Gabriel. Beleza, Gabriel foi expulso. Automaticamente, o que é que a gente pensa? Vai ser um jogo pressão, equipe do Bahia atacando, o Flamengo se defendendo. Boa parte do jogo foi, até que o Flamengo, em uma das arrancadas de Bruno Henrique, um passo maravilhoso do Gerson, Bruno Henrique dá assistência para Isla, o Flamengo faz 2-0. Termina o primeiro tempo com o Flamengo perdendo gols, inclusive com o Bruno Henrique. Volta-se para a parte complementar, o segundo tempo, em apenas 8 minutos, porque foi de 6 minutos aos 14. O Bahia faz 3 gols e vira para cima do Flamengo. Nesse momento, todo flamenguista pensou: acabou o campeonato para o Flamengo. Porque se perdesse para o Bahia, veria o São Paulo disparando com 8 pontos, a equipe ficaria muito abalada e dificilmente conseguiria tirar esses 8 pontos. Porém, entra o jogador Pedro. E Pedro consegue fazer um gol de peito e dá uma assistência maravilhosa para o Vitinho. Vitinho esse que é tão criticado, mas tão criticado, que mesmo com o gol que a criatura faz, ninguém fala que foi ele que fez o gol. Fala do passe que o Pedro deu. Vai se entender futebol e a mídia, né? Pois bem. Acabou o jogo, 4-3. Porém, entre o primeiro gol do Bahia e a volta na reposição ali do meio de campo, houve-se o maior problema do jogo,
que foi o do Ramírez, um jogador que chegou agora há pouco no Brasil, colombiano, muito bom jogador, que fez um golaço, né, driblando ali, deixando o zagueiro do Flamengo na saudade, batendo no cantinho do Diego Alves. Segundo o Gerson, diz que ele cometeu injúria racial, mandando o negro calar a boca, ou calar a boca negro. E aí começa toda aquela confusão. É claro que a gente não vai estar discutindo aqui, até devido à questão de tempo, mas fica o nosso, a questão do nosso respeito, né, e solidariedade, não só com o Gerson, mas com todos. Leandro, a gente tem visto... Leandro, inclusive, antes de você entrar no, na participação, eu estava comentando aqui com a minha equipe aqui da mesa, que eu estou indignado, nós estamos enojados, desculpem a palavra, o português mais correto, com as atitudes, não só do Gerson, como as outras atitudes acontecendo. Nós temos que parar com isso, tem que haver rigorosamente uma punição séria, porque, cara, temos que respeitar as pessoas, poxa. Tá entendendo? Inclusive, o Bahia parece que afastou o Ramírez e tirou o treinador, né? Demitiu o Mano. É verdade isso aí mesmo? É. Isso confere. O Mano Menezes, ele foi demitido não só pelo que ele falou no jogo em si, mas pelos resultados ruins, horríveis que ele vinha tendo, né? Isso não justifica o fato dele ter saído. Pode ter tido alguma conexão? Claro. Porque o Mano Menezes, ele foi muito imparcial. Ele teve um determinado momento em que o Gerson foi falar para ele e ele disse, isso é malandragem, né? O que me deixou a entender no comentário de Mano? Ele, talvez, no seu ponto de vista, ele tem visto que isso tem se repetido muito na questão do futebol, né? E jogadores famosos têm usado muito a fama que têm para que possa defender. É um erro? De jeito nenhum. Eles estão corretos. O Neymar defendeu, o Lewis Hamilton defendeu, inclusive o Lewis Hamilton, que é o maior hoje em atividade, o maior automobilístico do mundo de Fórmula 1, esse rapaz se garante, ele fez algumas declarações e inclusive ele foi para um pódio onde ele tirou o macacão e mostrou a camisa, né? Questão de defesa aos negros. E ele foi advertido por isso. Não permitem mais ele fazer uma coisa dessa. E assim a gente vê a questão da mídia e outras coisas mais, mesmo tendo todas essas movimentações, mobilizações, ainda nós temos muita injustiça e muita gente que não respeita. Então assim, o que aconteceu com o Gerson não foi a primeira e nem vai ser a última vez. Porém, eu tenho visto que ultimamente tem se pegado mais no pé de quem fazem isso. E na Champions League teve um jogo agora há pouco do PSG, eu só não me recordo o nome da equipe que estava jogando com ele, em que o membro da comissão técnica da equipe adversária do PSG foi xingado, chamado de negro também, pelo quarto árbitro do jogo. E os jogadores da equipe, juntamente com os jogadores do PSG, saíram de campo. Simplesmente o jogo acabou naquele momento, foi paralisado. Veio acontecer o jogo no dia seguinte e com a equipe de arbitragem toda ela modificada. E aí o PSG conseguiu uma vitória, onde goleou a equipe adversária e conseguiu sua classificação para a próxima fase da Champions League. E a gente vê atitudes como essa mostrando respeito, né? Não podemos ter, em pleno século XXI, essa continuação. E aqui, hoje nós estamos falando muito na questão do negro em si, mas tem a questão da homofobia, tem a questão das mulheres em si, que a mulher ainda é muito desvalorizada nos nossos dias atuais. Enfim, é uma série de coisas. Mas a gente espera que o povo possa ter mais consciência, porque ninguém é melhor do que ninguém por causa de cor, por causa de direito ou opção sexual. Eu sou cristão, sou adventista do sétimo dia. Eu posso não aceitar as práticas, mas eu respeito. Isso tratando com relação ao homossexualismo, né? De uma forma geral. Eu não aceito a prática, mas respeito. Tenho amigos, tenho pessoas, tenho colegas ao qual me relaciono, tenho uma boa comunicação, que tem essa opção de gênero sexual. Porém, isso não condiz, não é do meu respeito dizer o que ele deve fazer ou criticá-lo por isso. É uma escolha, é uma opção dele. Nós temos o livre-arbítrio, né? Agora, com relação a isso, o Mano Menezes já foi retirado da equipe do Bahia e ele foi intimado a participar de
de um julgamento que vai haver. Ele, Ramires e o árbitro da partida, eles vão participar desse momento onde eles foram intimados, foram as três pessoas ali mais presentes nessa questão da injúria. O árbitro disse que não ouviu nada, por isso ele vai participar, e o Mano Menezes com as suas declarações. E o Ramires, por ter sido basicamente o precursor, né, quem começou essa questão toda. Segundo ele, se defende dizendo que não falou. Enfim, espero que seja resolvido, que passe, que a gente não venha a ter mais casos desse tipo no nosso futebol e no mundo inteiro, né? Que é algo que é realmente muito chato. E por fim, finalizando aqui os jogos, já falei de Fortaleza e Ceará. Ceará venceu e muito bem, né? Cuidado, Fortaleza. O Corinthians está empatando, recebendo a equipe do Goiás e, incrivelmente, está empatando de 1-1 em casa com o Goiás, viu? Terminou o primeiro tempo agora, já vai começar o segundo, está bem perto, começou já o segundo tempo, continua 1-1. De uma forma bem resumida, eu vou passar aqui para vocês a classificação. São Paulo continua líder, 53 pontos, agora a diferença de 5 para o Flamengo, que tem 48, que o Flamengo só depende dele para ser campeão. Por que só depende dele? Porque se vencer um jogo atrasado com o Grêmio, diminui para 2. E se vencer o jogo contra o São Paulo, que eles têm ainda na última rodada, o Flamengo passa 1. É claro que tem muito campeonato pela frente, né? O Atlético Mineiro é terceiro com 46 pontos, o Internacional é quarto com 44. O Grêmio tem 42 pontos e um jogo a menos é quinto. O Palmeiras tem 41 pontos e um jogo a menos é sexto. O Fluminense é sétimo com 40 pontos. O Santos deu uma queda, esqueceu o Campeonato Brasileiro, está se concentrando só na Libertadores, é oitavo com 38 pontos. Agora o Corinthians já... O Corinthians virou, viu? 2-1 para cima do Goiás. Corinthians acabou de fazer o gol e já está em nono colocado com 36 pontos. Acabou de ultrapassar o Ceará, que agora é décimo, com 35. Atlético Goianiense tem 34 pontos. Atlético Paranaense, 31, mesma pontuação do Bragantino. O Fortaleza já se encontra em 14º colocado com 30 pontos. Sport tem 29. O Bahia é o primeiro fora da zona de rebaixamento com 28, mas tem a mesma pontuação do Vasco, que tem 28 e um jogo a menos. O Botafogo, que com a vitória saiu de último, foi para 18º, tem 23. O Coritiba desceu para 21. E o Goiás estava conseguindo aí 3 pontos. O Corinthians empatou, foi para 1. E agora o Corinthians virou, o Goiás está conseguindo nada. Permanece com 20 pontos na última colocação. Alguma coisa aí, Negrado? Alguma pergunta, alguma coisa para o Leandro aí? Não, já perguntei o Leandro aí. Foi só sobre o negócio do Floresta, né? E esse jogador que tá no Ceará, que tu falou aí, sempre tá fazendo gol, é o... Kleber? Não, Samir? É o Chuí, né? Hã? É o Chuí. Samir Chuí? Sei o que, Suia. É um moreninho que joga aí. Joga no Ceará também, Léo Suia. Que ele... Léo Chu, ele é Léo empresário... Chu. Léo Chu, é. Não, não é o Léo Chu, não. Léo Chu, é. Léo Chu, não. É o Suí. Samir? É o Saulo, não? Não, não. O reserva? O que tu falou aí, o nome dele, no começo? Ah, o é Lima? É o Kleber, rapaz. Hã? O Lima. Não, é o nomezinho pequeno. É o Vinha. Vinha. O Vinha de Vinha. Fora, né? Vinha de fora, é o Vinha. É o Vinha. O Vinha de fora, né? É de fora. É. É o Vinha. Não é de fora ele? É o melhor jogador do Ceará hoje. Ele é de fora. Não, o Vinha, ele é brasileiro. Hã? Ele é de fora, sim, de outro estado, né? Mas ele é brasileiro. Pera aí, um momento. É, ele veio do Atlético Mineiro. Vamos aí. Inclusive, tem dois times interessados nele, né? Aqui, ó. Pode ir pro Flamengo também. É o Flamengo que tá de olho no Vinha. Porra. Vina, pronto. Vina, pode ir até pro Flamengo também. Calma aí, ó. Aqui, ó. É. Calma aí. Barcelona, André Cury, que é o empresário do menino. Eu tô trabalhando aqui com ele aqui. Com o seu apoio dele aqui no Nordeste, entendeu? Aí eu tô aqui com eles aqui. Aí não tem negócio de time não, entendeu? Quem manda lá é o homem. For bom aí, ele bota onde ele quiser. Tá ligado? Se tiver um moleque bom. Antes ele trabalhava só com profissional, entendeu? Aí. Trabalhava só com profissional antes. Aí agora ele tá pegando os moleques também, entendeu? Começou agora com os moleques. 15, 16, 17. 15 não. 16, 17, 18. Entendeu? Mas se for bom, né? Faz um trabalho legal, entendeu?
A gente tá cheio de jogador aqui, cara, no Ceará, no Fortaleza. Romarinho dele, aquele Vinha dele. Aí André. Eu tô aqui, entendeu? Romarinho, o Vinho é dele, sabe? Esse é André Cury. André Cury, o maior empresário do mundo. É o empresário desses dois jogadores. Do Vinha e do Romarinho. Leandro, meu filho, tem mais alguma coisa? Pra... Não, só sobre o Vinha, que tipo assim, o Palmeiras, o Corinthians, o Flamengo, todo mundo tem soldado a questão do Vinha, né? O Vinha mesmo já falou em relação a equipe. Que em fevereiro, o que tiver que ser, será. E só lembrando que a multa do Vinha é de 7 milhões de reais. Que para um jogador com a qualidade que ele tem, é baixo, né? Eu acho que um timezinho que nem Palmeiras e Flamengo consegue tirar ele tranquilamente. Porém, aí vem um problema. Será que ele se encaixaria e conseguiria apresentar esse futebol que ele tem apresentado hoje no Ceará lá fora? Aí diferente. Fica essa questão, né? Esse ponto de interrogação. É muito diferente. Hoje o Ceará joga em torno dele, para ele. Lá ele vai ter que disputar posição. Uma vaga no posição. Time. Posição. No Flamengo tem Gabigol, tem Bruno Henrique, tem Pedro. Vai te dar posição. Leandro, meu filho, vai finalizar, né? Passar régua. Desejar você. O resumo basicamente é isso, lembrando que quarta-feira tem jogo da Copa do Brasil. É verdade. Gostou do jogo? Flamengo e Bahia? Bahia. Tu viu o sofrimento nos 8 minutos Rapaz, do segundo tempo? Aquele apagão do Brasil? Verdade, eu só... Aquele apagão do Brasil foi coisa proposital da Copa de 2014 que o Brasil tomou da Alemanha? Apagãozão, 8 minutos? Não nada, foi proposital não. Aquilo ali foi falta de vergonha na cara mesmo. Leandro, um abraço aí, desejar a você uma extraordinária semana pra você, que Deus possa iluminar seus caminhos aí. Você fez, ontem foi show de bola lá na Jijoca esse fim de semana, né? Uma benção aí. Um abraço, vamos cheio no azar aí, na linha. Vamos vir na Jijoca, não vim aqui na Clube, mas... Pois é, não, mas ele vai vir agora, certo? Janeiro agora eu vou trazer, vai vir ao vivo. Quando ele vier na Jijoca, tu me avisa, mas que eu vou buscar uma pra gente vir tá aqui, feito, mano. Quando for na Jijoca, aviso pro Hernandes buscar aí. Buscar ele lá pra gente vir aqui o um negócio aqui, mano. Falar nisso, eu vou trazer o Vitor Novo aqui, viu? Pronto, vai trazer o Vitor Novo aqui. Vitor Novo. Leandro, um abraço, Deus te abençoe. Ótimo final de semana, até segunda-feira, meu irmão. Show. Deus te abençoe. Boa noite, meus amigos. Até mais. Que Deus abençoe a todos vocês e um ótimo restante de programa. Forte abraço. Tudo aí. Beleza. Valeu, meu irmão. Qualquer dia eu quero levar você lá na Verdinha, lá em Fortaleza, meus amigos, viu? Victor, faz a leitura, viu, mãe? Faz a leitura todinha. Aqui o Pingo, ó. Não, todinho aí. Ele mandou pra mim, ó. Vai? Vamos lá. Aí. Pois é, tá aí, bate papo com o Leandro aí. Negrado, é o seguinte, vamos às conversações finais aí. Finalizar, né? Vamos aí, Hernandes. Vamos às conversações finais aí. Fora o Bruno, carimba. Pode o amigo Luiz aí faz suas considerações finais. Então vamos lá, Luiz, as considerações finais. Então, galera, já desejando a vocês, né? Patrocinador, a gente finaliza. Assim, põe aí, vamos embora, chama logo o. Dinheiro na conta. É, o dinheiro da conta, não, bichinho lá em casa, não come rapadura amanhã. Deixa eu falar aqui. Olha aí, Beto Construções, na hora de construir, procure Beto Construções, tudo em material de construção, você encontra no só lugar. A Beto Construções, ó, azulejo, tem pias, tem aparelho sanitário, o que você precisa, você encontra lá, ó. É. Beto Construções, aí Destaque Design, meu amigo Gerson, rapaz. Aí trabalho com material esportivo, para arbitragem, trabalho aqui com a Liga Esportiva Cruzense, né? Aí material de primeira qualidade aí, bonés, que você precisa aí, você encontra em Destaque do amigo Gerson, lá na Avenida Manuel Marques, bem no coração de Jijoca. A Careu Automóveis, o melhor revendedor de carro da região. Tem carro novo, tem carros usados. O Hernandes é revendedor aqui na Cruz. Olha esses carros que estão aí, ó. Tá vendo aí? Parceiro, sou parceiro. Aí só é qualidade. Você compra carro barato, aí o carro importado. Tem carro aí que dá pra tu comprar, Luizinho. Primos Grill, churrascaria, restaurante, self-service. É bom, viu? É bom, livre de peso. Fui lá é bom. É perto de terça a domingo, de 11h30 às 14h30, só pro almoço, né? O telefone é o 99935653. Primos Grill, melhor churrascaria. De peso, você paga o preço, come à vontade. O Bruno chega lá. Se farta, rapaz. Primos Grill. Fartura, né? Olha, a fartura é boa demais. Tem uma carne enlaçada que é boa demais lá, menino. Primos Grill. Aí, Agrodiesel e Casa do Criador. Se você tem seu animal aí, o gado, o cavalo, você encontra ração pro seu animal. Vacina, essa vacina é chinesa, não. Essa vacina é argentina. É não, né? É não. Olha, lá você encontra arame farpado, você encontra tudo que você precisa pra sua criação. O Neto disse que tem as criações de
de gado por lá. É. Tem um terreno do velho lá, né? Gato, eu compro cavalo. Na casa do criador Agrodiesel. Brandão Net, você não instalou sua internet aí no interior? Vá na Brandão Net, você instala. É que você sempre conectada com o mundo. Brandão Net, essa aí é 100% integrada. Aí, Farmacinel, o Cristo Redentor de braço aberto para te receber. Hoje foi a segunda das fraldas, quinta-feira é a quinta do genérico. Farmacinel, você encontra tudo pelo menor preço. Você paga 15% do medicamento, lá você encontra em limpeza, matéria de limpeza, você encontra aí fraldas, perfume. Agora é Mercafrios e Frutaria Fernando. Tudo em frutas, você encontra e entrega em domicílio. O telefone é 99695949, na 7 de setembro, em frente à Top lá. Eu falei Mercafrios e Frutaria Fernando. Manda um abraço meu amigo Célio. Alô, meu amigo Célio, aquele abraço. Pra você saborear aquela comidazinha gostosa. E todos os sábados tem um showzinho de violão com o garotinho. Top lá, mega sorteio agora domingo, 10 valiosos prêmios na compra do seu eletrodoméstico, pagando em dia sua prestação, você concorre a 10 valiosos prêmios e até a promoção Monarque para você, a bike em loja de eletrodoméstico da região, é na Top lá, na 770 domingo. Alô, Pedrinho, aquele abraço. Rapaz, Pedrinho, acabaram o remédio, Pedrinho. Você é sacanagem comigo. Acabaram o remédio, Pedrinho. Os ratos comeram, foi tudo por lá, Pedrinho. Pois é, Top lá. Bem no coração de Cruz. 97428064. Top lá, a maior móveis eletrodomésticos. Ótica Geri, visão com excelência aqui. Exame de vista grátis. A melhor da cidade. Rua Raimundo Alexandre, 2089, em frente ao Tesco de Joga, organização do Bervaldo. Recebe cartão, boleto e aviso. O telefone é 97-8911-24. É noite, professor Bruno. Ave Maria, e essa água aqui é a nossa água. É a melhor da região, não tem outra não. Tem mais nada não aí? Não. Então, Luizinho, agora você pode ficar à vontade, não, tá, faça as suas considerações finais. Deixa eu mandar um abraço aqui, aproveitar. É programa ao vivo, tem essa resenha. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço para sua genitora, tá certo? Um abraço para ela, pedir a Deus que dê para ela uma excelente semana, com muita paz e prosperidade, tá certo? Tá bom. Assuma suas finais agora, vai meu comentário. Então, galera, show de bola, agradecer o convite do Bruno, Hernandes, Cipó. A gente tá aqui, Neto Aguiar, Luizinho do Esporte, Luizinho da Mídia, pode chamar à vontade. E já desejando a vocês, ouvintes do programa Bons de Bola TV, esse grande moral, esse respaldo, essa grande mídia. E já desejando, né, porque a gente vai demorar aqui um pouquinho a vir, já desejando você, internauta, um feliz Natal, um feliz Ano Novo, show de bola, moral, tamo junto. Meu amigo Neto, você sabe que foi um prazer imenso te receber aqui para nos abrir, né, com a sua presença, você, o Luizinho, suas conversações finais, meu garotinho. Na hora, meu amigo, tô aqui toda hora, se vocês precisar, você, o Bruninho, o Hernani, pode me ligar, ou falar comigo, que às vezes eu posso estar nos interiores, no distrito, olhando avaliações e não poder... Tá, ó, a ofa tá on, né? É verdade. Mas pode procurar que eu venho aqui, eu vou trazer aqui ainda o Vitor Novo, e vou trazer o Pinga aqui. Eu lhe agradeço. Viu? Lhe agradeço. E o Jardel também. Se Deus quiser, nós vamos trazer também um negão do Jardel aqui. E beleza, quero parabenizar pelo trabalho de vocês. Programa. Muito obrigado. Meu programa. Bons de Bola, né? TV? Bons de Bola TV. TV. E a todos os desportistas aqui do Vale Acaraú e principalmente da Cruz, eu já conheço vários distritos. E espero aí Caiçara e Preá que eu estou chegando. Eu vou dar um ok aí ao Cristiano, que a mulher dele joga, né? Joga bem só a futsal, a esposa dele. E tem outro amigo meu que dá aula de kart lá no Rancho do Peixe, que tem uma namorada que também joga. Então show, eu tenho contato com eles e me espero que aí em janeiro, para fevereiro, eu estou fazendo essa avaliação com vocês aí na Caiçara e no Preá. E desejar a todos Feliz Natal do próximo Ano Novo, né? A todos os desportistas, a todo o Vale Acaraú, todos os mães, os pais, os garotos, a você, meu amigo. Muito obrigado. Ao Bruno, Bruninho, Cipó. Ao Cipó e o Hernani, e a todos os amigos meus, Lidomar, o filho dele, o Jonas Muniz, como foi assim, e a todos os amigos. E o projeto Francisco Aguiar está aqui em andamento, né? E próximo ano nós vamos estar juntos, fazendo as grandes avaliações. Trazendo moral, né? Vamos montar um projeto que, se Deus quiser, na Cruz, né? Para a gente revelar vários talentos que aqui na Cruz tem. Então, muito obrigado, tamo junto. Desejar também ao nosso presidente da Liga, o Flavinho, né? E o nosso coordenador, César Oliveira, né? O nosso coordenador também, o César. O coordenador de esporte, o César.
É o nosso prefeito, Roger Aguiar. Nosso prefeito Baluagem, Roger, o maior e dá um respaldo também ao nosso vice-prefeito, seu José Leor, né? E aproveitando, Bruno, quando precisar, tu entra em contato comigo, que eu sou empresário do Neto, viu? Meu professor, Hernandes Albuquerque, seus conversas finais, meu professor. Bom, o bate-papo foi sadio aqui, né, cara? Foi bom demais. O programa foi tão bom que tem tanto assunto pra falar que em duas horas ficou pouco. Voou, né? Entendeu? Você viu aí, ó. Já tá aqui. E falando aqui, nisso, o Magno entrou aí, né? Falou até com o Hernani. O Magno, que é um 9h25, né, mano? Já estão marcando aí pra gente fazer 9h25. Uma avaliação. Tem muito papo com o Magno aí. Hoje tá bom. A criançada de 9. Pronto, tá beleza. Então, Bruno, só antes de fazer aqui o bate-papo legal aqui, me diga uma coisa, o dia 28, hoje é 21, né? É. Dia 28 vai ter programa, dia 28? É pra ter, né, Bruno? Bruno, dia 29 é meu aniversário, eu tenho que falar pra vocês. Dia 28 pode a gente estar fazendo alguma viagem, essas coisas assim, não, tá? Não, mas né? Não vamos, olha, final de ano, né? Final de ano. Não, vocês esqueçam viagem, que dia 28 eu vou estar aqui. É mesmo? Pô? Me convide pro dia 30 e dia 31, não. Ah, então a gente faz. Dia 28, aí, ó, quero convidar vocês aí. Diga aí, dia 29, tô fazendo meu aniversário, na minha fazenda, churrascozinho, né? Pagodezinho. Você vai mais não, Hernani? Tem que vir aqui, né? É pouca gente, não olha. Tem que vir aqui porque é final de ano de 29. Não vai ter muita aglomeração, né? É só mais uns amigos assim, que eu já tenho que... Eu sei que então, pronto, já desde já você pode contar comigo. Vai, Bruno, pro aniversário dele, dia 29? Eu quero que o Bruno vá pra fazer. Pronto, eu vou mais o Bruno. O Hernani, você quer mais teu convidado também. Eu tenho uma viagem de 29. Pronto. Olá, ou na chaga do Raios. Pode contar comigo e com o Bruno e o Hernani também. Tem a viagem de 29, eu tenho. Dia 29, né? Então vai o Bruno, tá convidado. Professor Hernani, eu vou ficar com as informações finais. Então, aquele abraço para todos os internautas que estão nos assistindo. O bate-papo foi sadio aqui, legal demais. Meu amigo Neto, meu amigo Luizinho, Cipó, Bruno, a todos vocês aí que estão nos assistindo. E, né, obrigado pela audiência, o total aqui, os recados aqui, constantemente aqui a gente teve, viu, né? Estourou a mídia, pessoal aqui, né? Estourou, mandando, né? Mensagem aqui direto, né? Estourou. Então, parabenizar e no mais... Né? Agradecer de coração aí, que o momento hoje aqui foi tão bom como naquele a última vez que a gente fez aqui com os meninos, que bate-papo foi, né? Foi top. Foi top, aqui foi bom, o bate-papo foi saído. Quando pegou aqui o Lidomar, aqui foi bom demais, viu? Foi, aqui foi. Aquele dia foi bom. O menino só falar de esporte, o Lidomar. E quando for no meu jogo, em janeiro, né? Vou trazer aqui o Pica-Pau. E você vem pra cá, você pode trazer o Pica-Pau, vou trazer o Mário. Pode trazer. Se o menino vier da Seleção Valdir, esse prazer também. Pronto. O Lavalzinho, vou ver se eu trago ele. Netinho da Espanha. Pronto, pode trazer, né? Pode trazer ele aqui no grande programa de vocês. Beleza. Então, muito obrigado. Eu queria agradecer ao Hernani, agradecer ao meu amigo professor Bruno Ceará na técnica aí, a você, Neto, a você, Luizinho, desejar a vocês uma outra. Diga, Hernani. Cara, eu queria finalizar um negócio aqui, cara. Pode finalizar, hoje eu pequei aqui manda, hoje. Manda. Foi uma barca. Na hora que eu falei do karatê hoje, eu queria aqui parabenizar a Sarinha, minha filha, que ela fez, mudou-se de faixa para ontem faixa preta, né? E a Sarinha que ela praticamente é uma pessoa que eu tenho assim, o maior carinho por ela, entendeu? É a menina que eu gosto, é a minha filha, que eu amo demais aquela menina. Então, você vê, né? Ela começou sem nenhum entusiasmo no karatê. Quando foi depois, com 2 anos, 3 anos, estava disputando o top aí. E é tricampeão nacional, entendeu? Tricampeão cearense, entendeu? Campeões que tem aqui das competições, aqui em Fortaleza. Ela foi praticamente aí, teve no top com ela aí, juntamente com a Laia, né, que também muito coisa. Ela foi vice-campeã e campeã pan-americano, entendeu? Foi bicampeão Copa Brasil e foi terceiro lugar no Mundial em equipe, Fortaleza. Muito bom. Parabéns, está falando, é muito bom. O meu projeto em si, não se é só futebol, pensar no campo. Eu ajudo em outras modalidades, como é a Yasmin, vocês se conhecem? Isso. De tênis, eu ajudei muito ela. Foi pro brasileiro que a gente tem as passagens de avião para ela, né? E foi lá, tirou o primeiro lugar, menino de 14 anos. E o currículo dela é invejável. Quem é esportista tem que ser ajudado. Tem que ser ajudado. Então, dentro do projeto, eu ajudo, né? Porque eu tenho muita amizade, não é só em campo, não. Não é em futsal, não.
Então, no futebol, o presidente da confederação é meu irmão, tem que ser meu irmão. No basquete, no handball, conheço tudo. Todo dia eu tenho uma palma da mão em Fortaleza. E tenho em São Paulo também. Em vários clubes, né? Então, não é o projeto que foi chegado, não é só futsal. Nem futebol. Abrange tudo, né? Chegar, né, Tinho? Tô comendo ali, jogo handball, dá pra entrar. Te levam. Tem um menino feminino. Te leva pra jogar pela Calcaia. Calcaia é o celeiro, jogador feminino, pra seleção brasileira. Saiu dois já pra seleção brasileira. Calcaia. É muito importante. Entendeu? Estamos juntos aí. Um abraço a todos. Beleza, desejar a vocês aí, a você, Neto, a você, Luizinho, ao Hernandes, ao Bruno. Um feliz Natal, um Natal realmente repleto de muita felicidade, que Deus possa jogar sobre nós as bênçãos de um Natal realmente de alegria e de paz, tá certo? A você, internauta, muito obrigado. Muito obrigado realmente de coração. Agradecer a Deus, né, meu senhor? Muito obrigado por nos proporcionar mais um programa aqui, nessa segunda-feira aí. A vocês, uma extraordinária, mas uma abençoada semana, com muita paz, muita prosperidade. A gente se encontra, se Deus quiser, segunda-feira, com o programa Bom de Bola TV. Eu queria, antes de terminar o programa, parabenizar o meu grande narrador, grande amigo, meu irmão de rádio, o Jota Nascimento, Jacinto, que aniversariou ontem. Jota e parabéns para Jota Vasconcelos. Jotinha, né? É o Jota Vasconcelos. Jotinha, né? É o Jotinha. Jacinto, Jota Vasconcelos. Jotinha, um abraço a você, que Deus te ilumine, muitos anos de vida, parabéns a você, tá certo? A vocês, uma ótima semana, hein? Tchau, fiquem com Deus e até segunda pelo Mundo dos Esportes. Fui, negrada! De prêmios, fim de ano da Cieletros. São os prêmios que dia 27 de 11 da manhã, na conto ou pagando sua, você já tá concorrendo aos os prêmios. Uma cama box casal, um ventilador de mesa, um liquidificador, uma cômoda quinto prêmio, um sexto prêmio, um ventilador sétimo prêmio, um oitavo prêmio, picador, nono prêmio, um conjunto quatro cadeiras de plástico e o décimo prêmio, uma cabeceira para cama box casal. O sorteio acontecerá às 11 horas da manhã na loja e pelo Facebook e será divulgado na rádio 6 de abril. Aproveite nossas promoções e participe. Estamos situados na rua 7 de setembro, número 25, no centro da cidade Cruz. A Toplar Móveis e Eletros deseja a todos os seus clientes e amigos e colaboradores um feliz Natal e um próspero ano novo. Primos Grill, churrascaria e restaurante, self-service livre de peso, aberto de terça a domingo, apenas para almoço, das 11 às 14h30. Primos Grill, sabor e qualidade para você. Estamos no centro de Cruz, ao lado do posto de saúde. Venha conhecer e saborear nossas delícias. Primos Grill, restaurante e churrascaria. Mais informações e pedidos, 999935653. Primos Grill, o verdadeiro do sabor. A Farmácia Sinel está com novo visual, mais moderna, para facilitar o seu atendimento. Venha fazer uma visita, consulte nossos preços, a qualidade do nosso estoque e as melhores opções de pagamento. A gente dá sempre um jeitinho para você. Na Farmácia Sinel você vai encontrar produtos ortopédicos, geriátricos, higiene, perfumaria, suplementos vitamínicos e muito mais. Sempre que você precisar, estamos à sua disposição. Farmácia Sinel, Rua 6 de Abril, Centro Cruz. Fone 3660-1230. Organização Manuelzinho. Mercafrios e Frutas O Fernando, o lugar certo para você comprar. No Mercafrios e Frutas O Fernando, você encontra uma variedade de produtos, preços imbatíveis e facilidade no pagamento. Todas as segundas e quintas, temos frutas e verduras fresquinhas para você.
funcionando das 7 da manhã às 7 da noite. Um ambiente arejado e de fácil acesso para fazer suas compras. Meca Frios e Frutas, o Fernando, Rua 7 de Setembro, número 44, no centro de Cruz. Telefone 889-9969-5949. Faça suas compras e entregaremos em sua residência. Texcel, assistência técnica especializada. Na Texcel, você encontra uma grande linha de acessórios para o seu aparelho. E mais, assistência técnica especializada. Capas, fones de ouvido e muitas novidades. E mais, caixinhas de som de várias marcas e modelos. Muitas novidades para você. Vem para Texcel, assistência técnica especializada. Estamos na rua Miguel Albano, número 86, no centro de Cruz. Mais informações, 99670-7471 ou 99770-9776. Nosso Instagram, @texcel. MB Pescados. Na hora de comprar pescados, camarões, gelo em cubo, gelo em barra e frios em geral, procure a MB Pescados. Na MB Pescados, temos preço e qualidade para você. Vem para MB Pescados, nossa matriz em Aranaú e nossa filial no centro de Cruz. Pedidos ou encomendas 99801-1701 ou 99602-7280. Por isso, vem para MB Pescados. Frios em geral, gelo em barra, gelo em cubo, camarões e pescados em geral. MB Pescados, qualidade garantida. MB Pescados, na hora de comprar pescados, camarões, gelo em cubo, gelo em barra e frios em geral, procure a MB Pescados. Na MB Pescados, temos preço e qualidade para você. Vem para MB Pescados, nossa matriz em Aranaú e nossa filial no centro de Cruz. Você quer um bom atendimento e praticidade? A Caraú Automóveis, as melhores marcas e modelos, carros novos e seminovos. Venha, faça a negociação e saia de carro. Venha e escolha o seu. A Caraú Automóveis, Avenida José Gifone da Silveira, 235, A Caraú. Mais informações, 99941-7893. A Caraú Automóveis. Beto Material para Construção. Se você vai construir ou reformar, venha para o Beto Material para Construção. Material em geral para a sua obra. Vai construir ou reformar? Beto Material para Construção. Estamos na rua Coronel Teixeira Pinto, no centro de Cruz. Mais informações, 3660-1005 ou 99947-4770. Beto Material para Construção. Agrodiesel, produtos e ferramentas agrícolas, materiais para o campo e vários itens para a agricultura, acessórios e muito mais. Vem para Agrodiesel. Estamos na rua Ezequiel Vasconcelos, 707, no centro de Cruz. Mais informações, 99988-1250 ou 3660-1515. Agrodiesel, vem para Agrodiesel, no centro de Cruz. Casa do Criador, ração em geral para animais, medicamentos e acessórios. Venha para a Casa do Criador. Estamos na rua Professor João Pereira, número 33, no centro de Cruz. Casa do Criador, ração em geral para animais, medicamentos e acessórios. Venha para a Casa do Criador. Estamos na rua Professor João Pereira, número 33, no centro de Cruz. Mais informações, 99955-0711 ou 3660-1496. Casa do Criador, ração em geral para animais, medicamentos e acessórios.